Salve, salve rapaziada, estamos ao vivo para mais um Pode certo, Mítico Jovem? Eu gosto assim, quando você tá de corta vento sem camisa, pique largado, México. Largado, largado. Pique México. Tô... E você perguntou se eu tô bem? Tá bem, meu irmão? Tô bem, você, meu caro? Ontem, né, tomamos uma manzinha pra comemorar porque. Ninguém é de ferro. Tá muito bom a vida, né, cara? E hoje a gente tá convidado, puta que pariu, a gente esperava esse Put... cara aqui. Ô, oh, mano, sério. Já falamos dele para caralho aqui. Eu acho que é o cara que mais me deu alegria na vida. Sério? Eu juro por Deus. Mais que a sua mãe? Ah, minha mãe, eu que dou <laughs> alegria pra ela. Né, eu que dou alegria pra ela. Falar, olha meu filho bem criado, bonito, Educado saudável aí. Fazendo sucesso, bem pra caramba. Minha mãe me dá muitas alegrias. Mas que. Não, foi demais. Qual foi a alegria que ele te deu que você ficou ah, mais... Ah, todo mundo sabe, já já não vai falar. Rapaziada, vou apresentar esse convidado maravilhoso, Emerson Sheik Como é que você tá, meu irmão? Salve, salve. <laughs> Muito ah, fora isso. Negócio é o seguinte, pessoal. Ó, primeiro, primeiro, obrigado pelo convite. Ó, ah. é, teve um, um esquentazinho aqui, né? Teve um pouquinho. Teve um pouquinho. Um, você um <laughs> não sabe o que vem por aí. Você né? <laughs> não, não tem esquentou ideia. De leve, é, né? Esquentou de foi leve. Foi tranquilo. Ó, o... vou começar falando disso, porque a gente começou um pouquinho atrasado. E o Chico falou que você tinha um probleminha de horário. É, é foi mano. O Pô, mas eu resolvi, é. né? eu resolvi fazer o gol. É. Fazer o gol. Isso acaba com qualquer discussão. É. Né? Chega atrasar, mas eu faço o gol, mano. Ele falou, mano, a gente uma vez fez uma reunião para falar, mano, o que que acontece. Ah, é verdade, Sério mesmo é, que teve é essa verdade, reunião? Verdade, verdade. Os caras fizeram uma reunião para e o Tite, né? O Tite era o treinador, né? E daí o Tite falou, não, faz a reunião, cobra mesmo, tem que cobrar a direito de igualdade que o Tite prega muito isso, né? E daí fizeram a reunião. Eu cheguei atrasado na reunião. <laughs> a reunião, tema era sobre era seus atrasos. Eu cheguei atrasado <laughs> na reunião. Ah, é, assim, Mas aí, jogo. Chegava de, de helicóptero. Jogo, de... jogo seguinte: 3x0 Corinthians, dois mil. E o terceiro, passe meu também. Então, não era tem nada. Né? Era tudo festa. Mas nesse dia da reunião, não, você festa. falou o quê? Na hora que você chegou. Não, ali? eu sempre prometia que ia melhorar. Aí. Porra, Mas no fundo, porra não foi você saber que não, não, não ia. Eu tava em Alfaville, casa bonita pra caralho, <laughs> Pô, cerveja, chope, vinho, vodka. Os amigos, as amigas, inclusive, putz, amigas pra caralho não tinha como chegar pro treino <laughs> tá de sacanagem eu duvido que alguém chegar ia chegar no horário não chega tem como tem como filho tem como e que coisa maravilhosa um, um, é, um jogador, é. jogador que é que sempre falava ninguém assume mais né não. as merdas que faz não, não. as merdas eu, eu acho casos, que é o que hein? falta né é o que falta Por quê? porque uma... De então, ainda, identificação com assim tem uma galera tem uma galera porque assim o, a cultura do futebol ela permanece ninguém ainda conseguiu mudar isso não tá então jogadores de futebol eles continuam fazendo as merdinhas deles só que agora um pouquinho mais privadas eles, eles ficaram um pouquinho mais preocupados por conta das punições de toda a mídia que dá hoje mas eles continuam fazendo o que falta é assumir que faz ou seja o cara que é solteiro se ele quiser tomar a cerveja dele, o vinho, a vodka, enfim, sair com mulher, sair com homem, cada um, cada um né? E, e vai, segue o baile fala, e sem esconder agora não, todo mundo fica escondidinho. E quando alguém pergunta, não, tava descansando, amanhã tem treino, tem que estar tá no CT sete e meia. Ah, porra nenhuma, né, gente? Mas você não Pelo acha que é o que eles evitam isso pra galera pra torcida não ficar em cima? Porque você, você torcida como. sabe, mítica. É, mas ele era um cara diferente. A, a galera gostava de você também por causa da sua personalidade. Você assumir, você falava. Só que tem jogador que parece que se ele assumir. É porque não joga nada, né? É, isso. <laughs> Aí, é isso. É, é assim. Mas <laughs> é. um jogador de futebol, o que no meio todo mundo comenta é o seguinte: dá para fazer? Dá para fazer. Dá para se expor? Pode se expor. Só que tem que resolver. Não adianta o cara ir lá, encher a cara de cachaça, ir pra noite, zoar, sair com várias mulheres. Pô, e no dia seguinte, não chegar pro treino. Nhata. Eu chegava, atrasado, mas eu ia. É sério, eu ia. E no jogo, esquece. No jogo eu dava vida. E por vezes eu, eu decidi o jogo. Muitas vezes. <laughs> Muitas vezes. Viu? Se você quiser olhar essa pra câmera, essa, essa, é essa, é é. essa é minha. Essa é minha? Então, ó, voltando. Muitas vezes. <laughs> Cara, você jogador e poder falar isso deve ser a coisa mais foda, mano. Não, você toca pro pai, deixa eu resolver. Porque, puta que pariu, se eu fosse jogador, eu, eu seria assim, mano. Por isso que eu... Tem eu, que gosto, se garantir, por né? Por isso que eu admiro ele, admiro o Vampeta, admiro esses jogadores que tinham uma personalidade foda, tá ligado? E, e é justamente isso que você tá falando hoje em dia. Não tem, mano. Não tem esses jogadores que a gente... E eles quebram igual, hein? Até pior, não quebram não. Ah, quebra. <laughs> assim, tem uma, tem uma situação assim que eu acho é, legal também, bacana. É... Diretoria. Não que a diretoria seja conivente com erros, mas a diretoria, a comissão técnica, tem que entender que por trás do atleta também tem um, um ser humano. Você saiu ontem e tomou. Um, já, já tô sabendo, você não tomou um negocinho? Tomei. Tomou duas. É, duas, Tomei duas, né? Duas. Tomou duas. Então, então duas. O jogador de futebol também tem o direito. Então, a diretoria, a comissão técnica, os caras têm que ter um jogo de cintura ali para entender que um dia o cara vai chegar no campo com o olho meio vermelho, <laughs> caído a com cara meio amassada. Mal, entendeu? E, e cobra de outro lado. Eu, eu, eu tive uma diretoria com o Andrés, né? Aí, esquece. Ah, aí era, no bom sentido, gente, era putaria pra tudo quanto por <laughs> Porque, assim, o cara entendia que eu precisava ter a minha vida pra poder... É, render também. Render o meu trabalho. cara E, e por vezes, né, presida? Ó, oh, beijo, te amo, tô com saudade, viu? E uma vez, vez eu... Ele... eu Imagina eu, ele aqui. Eu mano. fui meu ver uma, uma cobertura num lugar. E aí... Zona Leste. É, e aí o a mulher falou assim, cara, aqui morava um, um Andrés. Puta que. Aí eu, aí eu, de curiosidade, eu falei assim, é? Ela falou, é. Cheiro de malboro. Falou, mano. <laughs> vermelho. Ele falou, ela falou assim: os moradores aqui ficavam. Puto com ele, que ele fazia muita resenha, muita festa, mano, aqui no, na, na, no, na outra cobertura, no apartamento dele. E a jogador será nessas festas? Aí? Então, a todos os moradores <laughs> desse prédio, que era aqui hoje, publicamente pedir desculpa a vocês, porque eu estava lá. <risos> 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 pé. Eu estava lá no tatuapé, <laughs> coberturazinha. E se caiu alguma copinha de água, de suco, de refrigerante, aí foi eu. <laughs> <laughs> Olha que louco, mano. Que da hora isso. Assim, Eu... coitados, mano. Mas qual que era o papo nessas festas? Tipo, óbvio, né? Vocês também acho que mal falavam de futebol. Mas rolava uma parada de tipo assim, mano, tamo quebrando hoje. Mas, pelo amor de Deus, amanhã, mano. Você corre, Esquece, né? Senti, não. Era cerveja. Vai comer quem hoje? <risos> <risos> é sério. Tô, pô, pô, aquela ali é maneira, né? Então é uma resenha, mas é a resenha, pô, mas é, não é diferente, né? Não é. Não é diferente do, dos meninos aí, né? A resenha com a galerinha, caraca, que é maneira, né? Aquela lourinha ali, porra, e a ruiva, né? E as duas? duas. E as duas juntas, sei lá, né? <laughs> mas é mais ou menos isso, né? É coisa então, é boa. Coisa, é coisa boa. É coisa boa. É horário bom, né? Que não vai atrapalhar o treino no dia seguinte, duas, três da manhã. Depois do jogo, né? É, pô, depois do jogo é sensacional. Elas entendem que o cara tá cansado, que ele precisa relaxar, entendeu? <laughs> é a melhor coisa do mundo. Melhor coisa Não, do mas mundo. Ainda mais depois de uma vitória, Puts, então. Gris. Uma derrota também dá pra fazer. Tô triste, tô carente, né? Verdade, tá... estressado, é, né, Tô é, Carente, tô carente, preciso é de carinho, né? Nossa, então você quebrou... Mas isso, gente, isso também é passado, tá? Isso, ó. Hoje em dia eu sou um, um novo homem. É. É. Tá suave. Ah, hoje eu tô, graças a Deus, cara. Tá mas... mesmo? Tô, cara, tô. De verdade mesmo. Mas não sente saudade? Ah, porque quem já fez, mano, não tem problema é... de assumir que tá bem, tá de boa. Não, eu tô bem zaço, inclusive. Pô, André, é uma princesa, chegou pra somar na minha vida. Tchutchuca, eu te amo, tá? Mas, mas fiz todas essas merda, tá, tchuchu Ela sabe. Passou, passou, passou. Ela sabe que você foi um grande é, degustador da vida, né? Eu, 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 eu diria que... Sem aquela risada, Eu diria que eu aproveitei bastante, viu? Eu... Sem aquela risada eu... <laughs> não tem como eu... mano Cara, eu... Eu... eu aproveitei caramba meu Deus do céu e assim só de falar se assim, eu... <laughs> né, passa um tá água na boca né, eu... <laughs> Falei... mas assim fora é toda a zoeira assim Sim. E tal tinha um lance da, da... do entretenimento também né que vocês estão rindo. Tato, <laughs> Não, me conta. É porque assim. A galera bebia às vezes um pouquinho a mais e tal. né Tinha negócio de dança. Aí, né, o pessoal postava, né? Fazia aposta. Né? No quê? É, joguinho, baralho, né? Baralho, truco. Tem gente que no truco, inclusive, dá ruim, né? E daí perdeu. Às vezes bebia um, um copinho um a mais. Um é, um shotzinho. Aí, às vezes, sei lá. Tirava roupa, as coisas assim. Quem é. gostava de apostar? Ó, pelo incrível que pareça, todas as meninas que iam em casa, assim, na época que eu era solteiro, que eu. Eu não quero vir mais aqui, não. <laughs> é sério. É a primeira e última vez. Cara. Não, o cara começa é falando, primeira... por incrível não, que pareça. Assim, assim tá... tá aqui pra mim, ó. <laughs> a sala <risos> inteira <risos> tá em <aí risos> cima dele. É, velho <Mano. risos> não mas assim uma... Uma então que olhando, aqui, eu é... vivi uma coisa eu vivi uma fase eu boa eu vivi uma fase boa fase boa 2011 12 13 que é isso muito 13 deixa eu ver não 13 não 13 não antes 10 11 12 é 13 não vivi fase boa mano na boa o que, que era uma pô, fase boa? Fase boa? Dinheiro, festa, amigos. Ah, pô, dinheiro não é tudo, mas é coisa pra caramba. É, que dinheiro é maneiraço, <laughs> todo mundo sabe. Pra pô. caralho. É hipo... Assim, tem, tem hipocrisia danada é, de, de muitos aí que tem dificuldade de falar de dinheiro. Eu, eu particularmente, eu não tenho. Eu trabalhei pra caramba, morei 15 anos fora do Brasil. Caralho, mano. É, morei 15 anos fora do Brasil e abdiquei de, da minha infância, da minha juventude, perdi aniversário, festa junina, perdi Natal, Réveillon com a família, amigos, porque eu tinha um, um objetivo, eu tinha um plano de vida e pô, eu abri mão disso tudo para poder ganhar o dinheiro que eu, não é muito, mas... Tem um pouquinho lá guardado, né? Dá pra sustentar dá, a galera. Dá, é, dá. Dá pra dá, fazer um churrasco. Dá, todo final de <laughs> semana, inclusive. Dá pra Mano, fazer. Mano, eu não entendo esse problema que a galera tem de falar de dinheiro, sendo que, pô, a gente não tá roubando ninguém, a gente não tá fazendo nada errado. Tá trampando pra caralho, se dedicando pra caralho, abdicando várias coisas, renunciando várias coisas. isso que você falou. Mano, a, todo mundo acha que também é só De Amanhã a gente vai viajar, vai pro, pro Uruguai, que a gente vai acompanhar a final da Libertadores. Só que a gente vai trampar pra caralho, querendo ou não. Você vai deixar a mulher em casa, a minha mãe, que já tava toda preocupada, se você vai viajar não sei o que. Eu falei, não, mas de boa, vou trabalhar, não sei o que. Mano, isso é que agora tá, a pandemia tá normalizando, a gente vai voltar a fazer mais. Só que aí todo mundo só vê a parte boa. Porque a gente posta, né, mano? Também não vou postar a parte ruim, vou postar a parte boa mesmo. Quero mostrar aí a vitória, não sei o quê. Mas a galera só fica, ah, mó vida fácil, mó fação, o Igão chegou lá, tá no Uruguai agora. Fácil nem é caralho. palmeirense, nem é flamenguista. Mas eu fiz por onde, mano. Trabalhando é, aqui é, pra caralho. É. Hoje, quando eu cheguei aqui, eu fiquei sabendo do, dos horários de vocês aqui. Eu falei, caraca, mano. Ou seja, é, pô, quando vocês é, divulgaram aí que eu vinha pra cá, putz, cara, que parada maneira. E é muito legal é, participar. Eu falo isso direto, assim, agora um pouquinho, agora é mais sério, tá, gente? É, assim, eu, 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 eu me sinto muito bem feliz em, em participar, em contribuir, em fazer parte. De qualquer movimento que seja um movimento honesto, verdadeiro, com pessoas do bem e que estão vencendo. Uhum. Isso é muito bacana. Só que por trás disso tudo, cara, pô, existe uma dedicação, existe uma galera envolvida, né? Porque o que as câmeras mostram é, certamente tem coisas que ela não consegue. Então, é, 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 um, é um puta trampo para o cara chegar ao sucesso para o cara conseguir fazer um pezinho de meia, Pro o cara tirar onda, que vocês estão tirando pra caralho hoje. Mas, assim, tem que ralar, mano. Uhum. Porque se não ralar, não vai chegar. Ô, o que ralou 10 anos dividindo na internet. É, 10 anos fazendo hoje que o bagulho virou. Tudo Aí já. ele compra tênis pra caralho, a galera fala assim, ah, mano, que coisa fútil. mano, deixa o moleque comprar tênis, mano. <laughs> não é fútil. Não. Nossa, eu fico não é, não. puto. É normal. Não, e falando não. em tênis. Ah, <laughs> caralho. Obrigado, Alex. Fala tênis Cadê a essa da chuteirinha match? aí? Isso aqui é pra criança. Isso aqui é um 36, quer ver? 38, cara? Você já usou chuteira, velho? Isso aqui não é chuteira, né? Isso aqui é chuteira. Cara, mas você falou como se fosse um coturno. Lógico que eu já usei chuteira. Tá besta. <laughs> <laughs> Rapaziada, é não ó, parece seleção não. Adidas Netshoes. O QR Code que tá na tela vai te levar diretamente pra uma lista de produtos da Adidas lá na Netshoes. E se você usar o cupom, deixa eu até pegar a colinha aqui para não falar o cupom errado. Se você usar o cupom Adidas10 no seu carrinho, você vai ter 10% de desconto em todos os produtos da Adidas lá no site da Netshoes, certo? Black Friday tá chegando na Netshoes. Mano, olha então, é que esteirinha bonitinha. Garanta mano. todo. A sua Black Friday lá na Netshoes, mano. Ali, a, a, além dos produtos adidas que você vai encontrar para você jogar bola, para você fazer uma academia, fazer um box para todos os esportes lá na Netshoes tem. Não é só futebol. Não, tem pra vôlei, tem pra tudo, tem pra casual também, quer ficar em casa, na moral, roupinha mais fresca, tá ligado? Ah, no esporte assim, o caralho. Com certeza tem esse Jaco lá. QR Code na tela, link na descrição. Use o cupom Mas... que você terá 10% de desconto em todos os produtos adidas no site da Netshoes, certo? E já segue lá nas redes sociais, o arroba Netshoes. Tamo junto, Netshoes. Obrigado pela essa parceria aí e proporcionar vários papos muito foda pra nós. Obrigado, é Netshoes. É isso? Gostou? Gostei. Você falou que renunciou muita coisa. Eu queria saber do seu comecinho. Ó, pegando um gancho na Adidas aí, campeão da Libertadores 2012, com a Adidas. Chuteirinha branca e, e amarela. Também. É um amarelo verde, né? Só para Só para é provocar. Polêmico, é verde. O verde não tem. O Verde não tem, né? O Corinthians tem. O verde não tem. O mundial, o Corinthians tem. Não, não tem, não tem. Eles não, não têm. Não assim. tem. Mas não fiquem bravos, tá? Você tem dó da formiguinha até hoje? Eu tenho dó da formiguinha. E a formiguinha agora tem a possibilidade de ganhar libertadores, né? O bi e o tri. E aí, o que, é, que, que você mas acha? Mas eu, eu, eu acho que. Eu acho que o Flamengo vai amassar. Caralho, o Palmeiras. Caralho. Amassar mesmo? Amassar com força o Palmeiras. Sem chance. Pode Se tiver alguém mal, aqui, hein? ó, ó. Menos aí. Se tiver <laughs> alguém chateadinho ali, menos. Mas eu acho que o Flamengo. <laughs> é. É. Mas, ó, gente, negócio é o seguinte. O Flamengo vai amassar o Palmeiras. Até acho. porque é, não é justo com o com Mundial de Clubes o Palmeiras voltar ao Mundial de Clubes, né? <laughs> Pelo amor de Deus. Aí, é, um, é, um, é uma competição mundial que é vista com bons olhos por todo mundo futebolístico. E o Palmeiras sempre vai é, para conhecer o hotel, né porque não vai para disputar o Mundial. Aí, é melhor deixar o Flamengo que pelo menos chega na final. E ó, se o Flamengo for campeão, o Flamengo chega na final da, do, do Mundial como favorito. Anota aí. Olha, eu acho que quem ganhar essa Libertadores tem grandes chances para mim até favorito de ganhar o um mundial contra o Chelsea agora o Chelsea tá vindo bem fi tá crescendo oh, é, tipo assim o Chelsea tá investindo categoria de base o caralho só que tipo o Chelsea não é uma aquela grande tipo assim o Chelsea não é o Bayern de Munique uhum. não tá é. é, ligado não é tipo vai chegar para jogar contra o Bayern de Munique você assim, sabe eu, que tem eu, que jogar para não perder tá ligado eu vi a notícia pô, os caras cara tão falando que o Chelsea tá vindo uma caminhada não tá vindo tá bem foda. Óbvio, né, mano? É Europa, é outro nível. Mas tô falando assim, pô, na hora que chega, é outros 500. Pô, você jogou o Mundial, sabe como é que é? Não, o europeu, na verdade, ele já sai é, na frente por conta da moeda do investimento que, que acontece. Poder seja, o poder de compra deles é bem, muito alto. Bem maior, bem maior. Mas, assim, por exemplo, o Flamengo, o Flamengo tem jogadores hoje, é, nível internacional. Começando pelo Gol, é, Davi Luiz, enfim, a Rascaeta. Tem muitos atletas hoje no, no, no Flamengo. Que, que poderia. Tá escudo, né? Cascudo, que poder... Eu já não vejo um Palmeiras assim. E agora a gente fora brincadeira, é uma brincadeira. Todos sacanagem, né? Não. Palmeiras não vai, não vai ganhar porra nenhuma. Não vai ganhar, não. É, mas assim, acho que o Flamengo hoje tem muito mais time pra disputar um Mundial do que o, o Palmeiras, de verdade. Palmeiras, assim, se o Palmeiras ganhar a Libertadores. É um jogo só. É possível. Lógico que é possível. É muito difícil, mas é possível. Mas eu ia falar isso: o lance de ter um jogo, um jogo só. só. Favorece cara, um time que também não tem o, o, o elenco, o elenco tão... mais. Exatamente. Por isso que sim, existe uma possibilidade menor que seja do Palmeiras é, ganhar a Libertadores. Mas caralho, você tá achando que o Flamengo vai amassar? Eu tô achando que o Flamengo vai amassar. E olha só, isso aqui não tem clubismo, não, tá? Essa é a minha opinião mesmo, de verdade. Eu acho que o Flamengo tem, tem um time tecnicamente melhor e quando, quando consegue. Com... Competir igual o Palmeiras, aí a parte técnica individual dos atletas sobressai pro lado do Flamengo. É por isso que eu acho que vai dar Flamengo. Até porque numa final de competição internacional, como é a Libertadores, não existe a mínima possibilidade, nem do Palmeiras, nem dos atletas do Palmeiras e nem dos atletas do Flamengo entrarem pô, numa ilhazinha lá em Angra, entendeu? Hum. Os caras vão entrar a milhão. Pilhado, tem é que entrar pilhado. Então acho que a parte técnica vai sobressair e o Flamengo ganha. Mas o Palmeiras eliminou o Galo, hein? Que também estava é. jogando melhor com o um elenco melhor. Mas é. tem o lance de ser dois jogos também. Tem um lance o Galo de ser, é, deu uma vacilada. Deu uma vacilada aqui. Mas assim, o raio não cai duas vezes, né? O Flamengo foi lá, o, o Palmeiras foi lá e eu acho que teve uma, uma baita sorte. E ó, jogou bem, inclusive, tá? Como eu falei que não é clubismo, o Palmeiras foi lá e jogou bem. Levou uma proposta de jogo que, que deu certo. E ganhou. Mas não acredito na Libertadores, não. É, todo mundo que tá vindo aqui tá falando, falando que o Flamengo, Flamengo vai ganhar, tipo assim, é. mas, tipo, tranquilo, com um pezinho nas costas, quase. Todo mundo tá falando do Flamengo, né? Sei assim não, hein, mano. Isso que me dá um medo. É. Porque eu quero que o Flamengo ganhe. Mas aí, todo mundo tá falando do Flamengo, aí eu fico com medo, tipo, caralho, mano, tá muita expectativa, vai que o. Futebol é doidão. É, então. Ah, pode acontecer tudo, né? Pode. É, mas isso. <laughs> Isso não vai isso rolar. Ah, então vamos fazer de trás vai, pra rola, frente, então. Vai. Já que você falou da formiguinha e tal, eu falei disso aí, porque você, go <laughs> você gosta de brincar, de zoar. A galera, você sente que a torcida do Palmeiras, ela leva na moral essa brincadeira, porque, mano, já veio outros jogadores aqui, o Denilson veio aqui, mano, eu falei assim, caralho, Denilson, devia... você devia ter jogado no Corinthians. Você falou, devia não, mano. Zoou, tá ligado? Uh -huh. E eu acho isso muito da hora. Mas a galera pega no seu pé desproporcionalmente... E... E passa do ponto com você, de, de sei lá, porque, mano, a gente viu. Estão ameaçando a família do Silvinho. Tudo bem, eu acho ele um mal técnico? Acho, mano. Mas isso aí passa do ponto. É. Os palmeirenses com você, como é que é? Em nenhum momento. Em nenhum momento. Eu acho assim que o. o não só o torcedor palmeirense, mas. Eu zoou muito São Paulo também, né? Eu usou muito São Paulo. E. Talvez seja isso que falte o tipo, nosso futebol hoje. As brincadeiras de antigamente. Por exemplo, a gente tinha é Edmundo que rebolava, é, Romário que zoava para caralho, Renato Edilson. Gaúcho, Edilson, os caras, Vampeta. Então, hoje em dia já não tem mais nada disso. Eu acho que o torcedor hoje entende, por mais que fique chateadinho, manda lá no Instagram, pô, seu pela saco, seu vacilão. É... Aí fala lá, beijoqueiro, nada a ver, enfim. Aí zoa lá. Eles também fazem a brincadeira. Tem uma senhora que me xingou ontem no, no meu Instagram. E daí eu respondi a ela. Uma falei, senhora. Ó, uma senhora. <laughs> é, daí eu falei pra ela assim: juro pra vocês, eu falei assim, é, esqueci o nome dela. Falei: ó, me desculpa, é, só uma, é, é tudo brincadeira, é zoação. E, e leva pra esse lado também, a senhora vai ser mais feliz. Uma ótima noite pra senhora, fique com Deus, Deus abençoe, muita saúde pra senhora. Daí ela respondeu: me perdoa. Eu, eu errei. Passei do ponto. Passei do ponto. Isso é muito legal. Mas por que, que ela te ofendeu? Porque eu falei exatamente o que eu tô falando aqui é, no nosso programa lá, na Arena, que o Palmeiras é, vai ser amassado pelo, pelo Flamengo. É a minha opinião. Se você acha que o Palmeiras vai ganhar, pô, maneiro. Legal. E vai ser hora se o Palmeiras ganhar e, e a Galo é te vão zoar. Vão, vão me zoar. Oh, caralho, isso, vão pegar essa... isso é engraçado. Isso ia ser. ia. ia, né? É porque não vai acontecer. É porque não tem como acontecer, gente. Não tem. Não vai acontecer. Mas se acontecesse. E, ó, eu não sei nem se o Palmeiras e esses atletas querem ir pro Mundial, sabia? Será? Porque, Por quê? Ah, sei lá, né? Porque, pô, na última. há ah, 10 meses atrás que o, o Palmeiras ganhou a última Libertadores, né? foi feio lá, né, cara? Foi feio Foi. E daí voltar para aquilo lá, melhor ficar em casa. Tem alguém, é, os cara. É, as caras. Tem gente puta, é, é. mas ó, aí é Mas ninguém, do vou... dó da formiguinha não, todo mundo leva leva na boa, que dó da formiguinha. Aquele que dó, que dó, <laughs> é que dó da fluminense. Co... <laughs> Corinthians perdeu em casa nesse Paulistão 2018, e como é que tava, tipo assim, a cabeça de vocês, vocês sabiam que ia ser muito, eu queria saber qual que era o, o papo de vocês no vestiário, você que era mais, um dos mais experientes daquele elenco ali, ali, porque o Corinthians faz um gol, tipo, no comecinho do jogo. Rodrigo, né? Foi o Rodriguinho desviado ainda, tipo, ah. pô, esse, esse paulistão aí marcou muito por ser contra o Palmeiras, o cara é lá, tá ligado? Como é que tá? Na tava? casa deles, né? Exato. Então, o clima, o nosso clima, assim, era de é, competir o tempo inteiro, de não dar nenhuma brecha e achar o gol. Achamos o gol, esquece. Porque eu, eu lembro que os palmeirenses estavam dando como ganho. Isso eu falo é mesmo, sim, porque os meus amigos palmeirenses. não se os Meus amigos palmeirenses. E o Palmeiras que... tinha mais, mais time, inclusive. <laughs> Olha só como é bom reconhecer. tá? O Palmeiras tinha mais time do que o Corinthians. Só que tinha uma camisa do outro lado muito respeitada, né? E campeã do mundo. É, não é uma provocação, tá, gente? Mas tinha uma camisa lá do outro lado que tinha que ser respeitada. E daí o Corinthians, se achasse um gol ali, aí não ia dar pra eles. Não ia dar, não. E foi legal que foi nos pênaltis, né? Que a gente ainda deu um pouquinho de esperança a eles de ganhar nos pênaltis. Mas era tudo de mentirinha aquilo ali. O Jatos falou que teve uma hora que ele chega no Cássio e falou assim... Você vai pegar no mínimo dois hoje. É. Cássio é embaçado, né, é, mano? Cássio, Cássio tava num momento, assim, extraordinário. Assim. Quando foi pro pros pênaltis, vocês foram confiantes? Sim. Pra caralho? Assim, ah, sim, porque... É... Foi exaustivo assim a semana de treinamentos em cima de penalidades. E a gente tinha o Cássio. que o Cássio estava atravessando um momento assim maravilhoso. E se ele acertasse o canto, ele pegaria. A gente tinha essa, essa ideia. Caralho! Acertou, pegou. Se acertar o canto, pega. Porque muito ele alto, é muito né? alto. E ele, quando salta, a mão dele bate right. lá na trave, entendeu? Então é aqui, aqui. E quando vai, esquece. Se acertar o canto, não tem como. Aí pega. Então, e essa é... semana vocês treinavam muito isso? Treinavam? Muitas penalidades, muitas, muitas. O treino muitas. aberto fez diferença? Total. Aquele treino a torcida do Corinthians faz uma diferença absurda. Está mostrando agora, né? A torcida do Corinthians faz uma diferença absurda. Tu vê que o Corinthians, é, é, antes dessas contratações agora, né? Que foram bem pontuais, eu acredito eu, Opa, que estão dando certo. O Corinthians vinha atravessando um momento horroroso, né? Com risco até de, de Cai. cair. Isso é, é mais uma verdade, porque a gente tem que falar a verdade o tempo todo. E daí. Vem as contratações, o time começa a se ajustar ali, mas ainda, né, com muito questionamento em cima do Silvinho. Aí vem a liberação para pra torcida nos estádios. Daí esquece. Foi sete vitórias, pô. Esquece. Faz, faz a vida. diferença. Faz a diferença. E tem uma parada que eu, que eu falo que faz a diferença pra caramba, que fez diferença naquele jogo. Porque quando teve aquele, aquele pênalti polêmico, você principalmente não saiu da orelha do árbitro. Claro, sim. Ali tem que ter pressão e eu acho que fez a diferença Ali isso, tem que dar pressão. porque eu vi que tipo o jogador do Palmeiras fez um pouquinho e saiu fora, saiu. já pegaram a bola para bater o pênalti é. e você ficou não vai lá ver, não vai lá. o Balbuena é. louco assim, é. isso fez a diferença, é. é, o que, que você falava para ele? Então tá errado, você vai errar o Brasil inteiro vai ver seu erro, <laughs> você vai errar, vai marcar sua carreira é, era isso, porque assim é, primeiro eu eu concordo que não foi pênalti e não foi mesmo depois foi mostrado inúmeras vezes e assim a maioria concorda que não e eu falava exatamente para ele, naquele momento, o que eu acreditava, o que eu vi, porque eu estava perto. Ah, você teve a convicção eu tive, que não tinha sido. Eu tive a certeza que não, que não foi. E eu... se tivesse sido pênalti? Cássio pegava. Não, mas <laughs> mas também você ia falar: não foi. Então, eu ia fazer uma pressão, mas talvez eu não seria tão incisivo, é, né? incisivo da maneira que eu fui. E eu, ao Brasil inteiro. E eu acho que o lance de falar que a carreira dele é, ia para ponte que caiu, depois do erro, é Corinthians é muito grande. Porra, vai dar muita mídia isso. Você vai errar, você vai ficar suspenso. E o cara começa a pensar. E um garoto já não. Não, não, não tem um peso falar isso, um menino que tá começando, né? Tem que ser um cascudo. Acho que valeu, não só eu, mas o, o Balboena também e muitos outros. O Rodriguinho também gritou. Não, mas eu vi que vo você, eu não tava desesperado. Você acompanhava, acompanhava ele. Onde ele. Eu pisei no pé dele, cara. Aí ele, é, meu eu vou te dar cartão. Eu falei, mas foi sem querer, pô. <laughs> Caralho, tava, tava tão ideia, próximo ele. Querer. Tava, tava colado aqui nele. Tinha várias baba minhas aqui nele, aqui, ó. <laughs> várias babas na, na orelha dele. Eu pensei muito que o Corinthians ia fazer o 2x0 naquele lance do Sid Clay, cara. Que é um lance que, tipo, Ah, mas nossa, esse jogo eu sofri, hein, mano. Foi sofrido. Caralho, mítico do céu, mano. Eu tava na casa da, da minha sogra, ainda e lá todo mundo é palmeirense, só eu de Coritiano, mano. Todo mundo te cornetando. Não, todo mundo rindo, porque antes de é. começar o jogo, mano, eu juro por Deus, os palmeirenses dava Mano, ganhou. mas, era, mas era, era meio que uma. Que um joguinho meio que pra eles mesmo né? Pô, eles porque ganharam a é, Itaquera, é, mano. É, é. Eles estavam bem também. E tinha um time melhor, falei Tinha puta, um time melhor. Deus. Ah, tem aqui. Eles foram campeão brasileiro nesse ano. Falei, mano, fudeu, mano. É. Aí o Corinthians no comecinho, eu falei, achou um gol. Eu falei, ah, esquece. Não, Aí tá, já era. Aí deu nós, Aí mais uma vez, que dó, que dó da formiguinha, né? forminha, E o pênalti do Romero que você faz assim, ó. Meu Deus do céu. Não, porque o gringo, o gringo sempre batia naquele canto, só que ela pegava na redezinha do lado de fora, né? Na bochechinha. Na bochechinha. E quando a bola sumiu, eu falei, puta que pariu, fodeu gringo. Errou. Pô, eu tinha tanto carinho por ele, eu pensando, né porra, errou, vou... Se fuder, tá, vamos ter que te bater, né? <laughs> Mas, porra, a bola vai lá e não, ali ninguém é capaz de pegar ali, né? Mano, bateu no como... travessão. É, não tem como. Bater é travessão. que eu lembro que na transmissão bate eu no travessão aqui, e você faz assim, ó. Meu Deus do céu, eu faço assim, meu Deus do céu. <laughs> cara, ah, eu não... foi muito bom ganhar lá. Eu não imagino chance, a cara. adrenalina, mano, de, de pênaltis, cara. Que que é, é uma das coisas que deixa mais nervoso o jogador, né, cara? O pênalti. Então, deixa. Mas eu, assim, eu, eu tenho. Eu tinha um pensamento, assim, quando eu ia bater pênalti. E desse jeito que eu vou te falar. Mano, foda-se. Sem sacanagem. Eu vou bater. E se eu perder. Se você for com medo, você perde, né? Se você for com medo, perde. Assim, tem uma coisa que eu acho que não pode acontecer. Que daí. Daí não pode. É chutar a bola por cima. Pro lado, aí, eu, aí é, realmente é ruim. Tipo a cavada, você fala? Não, se, ela, se ela for uma cavada e, e, entrar? E, e entrar, beleza, se não entrar, fudeu. O cara tá fudido. Ainda mais final. Agora, só um jogo comum, um jogo normal, um jogo pequeno, já ganhei, tá, né? segue o baile mesmo. Agora o cara tem que acertar o gol. Tem que acertar o gol. Isso aí é, pô. Você tá ali pertinho do gol, você é profissional, você tem que, no mínimo, acertar o gol. Eu fechava o olho e chutava, né? Porque eu nunca fui um cara muito técnico eu sempre fui do foda se blu blu e vambora eu acertava o gol você falava alguma coisa pro, pro goleiro tipo vai vai se fuder você tentava enganar jogar N um gol nessa, um nessa você não bateu né nessa não eu era o eu era o, o próximo porque são cinco você é o primeiro, eu primeiro eu era, alternado é o primeiro era eu nossa. Então é isso que eu queria saber. Tipo, o torcendo o, pra não ir. O, o, torcendo pra acabar. O goleiro, ele fala merda pro. pro... Merda que eu falo, tipo, tentar apavorar o cara. Pode, pá. ele chega ali, a bola tá no, no local que vai bater, ele pode mexer, aí toca com pontinha da chuteira, fala alguma besteira para você. É assim, falou. Vai, vou jogar do lado direito. Já a cabeça dele já tá um trevo. Porque ele chegou ali para te complicar. Uhum. Aí você chega nele e fala, ó, vou bater do lado esquerdo. E aí? Nossa, é a cabeça do você goleiro. Você falava mesmo? Se chegasse pra falar alguma coisa comigo, falava, otário, eu vou bater do lado esquerdo. E aí, o que você. Que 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 então, ia fazer? aí eu via o primeiro passo dele e batia do outro lado, né? Esse negócio de honrar a palavra nesse momento não vale, não. Vai, não, dá, né? não dá certo, não. Meu Deus, o goleiro é, deve pô, ficar falando, Será que isso maluqueiro. dá Mas eu vejo que o pênalti é muito vantajoso pro goleiro, cara. Por quê? É, porque é o momento dele ser herói. Se ele não é. pega nenhum, tá tudo certo. é mérito de quem bateu é, bem, tá mano. Tá tudo certo. Agora, tipo, o Cássio pegou dois. O do Lucasima e do Dudu, tá ligado? Já teve disputa de pênalti que a, a, a responsabilidade fica muito no goleiro. Mas eu acho que, é, mano, quem sai como vilão é o jogador, só, o goleiro é, só é, sai é é herói, mano. Só é, sai é. herói. Assim, tudo bem, pô. O, o, o goleiro lá do outro lado acertou defendeu um e acertou três cantos. E o goleiro que tomou todos os gols, as cinco cobranças, ele nem o canto acertou. Porra, isso dá uma merda. É. Porque no mínimo ele tem que acertar um canto. Imagino, todos os pênaltis cobrados, convertidos do lado direito, ele foi para o lado esquerdo. Isso aí soa mal para o goleiro, ele não acertar nem o canto. Uhum. Mas acertar. nada comparado ao o jogador não, que perdeu. Nada comparado. Nada comparado. Que daí é lembrado o resto da vida. Quem perdeu. Teve o um lance que você falou, você falou da cavada. Na cavada do Pato você ainda estava no clube? <laughs> Douglas falou que todo mundo queria quebrar ele no... é, eu, eu queria Eu queria também assim é o Danilo Fernandes ficou louco é viu? o Danilão ficou Fernandes né o goleiro o Danilo assim é, o Pato é um, é um cara extremamente do bem educado um moleque maneiro pra caramba joga pra caramba joga pra caramba também e é um cara do bem só que naquele momento ali tá todo mundo porra, muito louco por conta da partida adrenalina né a milhão e daí ele vai e faz aquilo ali Nudida. é pô Dida <laughs> ainda né cara que daí daí enfim Daí a gente entra pro vestiário todo mundo puto pra caralho e querendo cobrar. E assim, sendo um pouco mais é, é um pouco mais ríspido. Aí vem o Danilo, brother. Ao Danilo vem e fala: "Eu vou matar ele". Hum, Aí mano. eu falei: "Caralho, viado, eu só ia cobrar e tem um querendo matar, então eu vou defender o pato". Então eu paro na frente, tava eu, 10, uma galera, daí o pato vai pro Marinha, Marinho assim, que é do DM, lá no estádio. Vai pro DM e o Danilo, eu tenho filho. Tomar no cu. Porra, foi sinistro. Caramba, ele falou Danilo, que ele tava comprando, e, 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 tava é, comprando no, a pezinha dele. Pezinha, e ele falou, eu treinava e assim. E, e chorava, tá, irmão? Sabe quando você tá com tanta raiva que você fala e chora? Você chora pra meio que extravasar. É, né? e ele chorava. Porque ele, ele contava com, com dinheiro da, da, classificação. da classificação. E ela não veio de uma maneira que ela... Não é uma maneira normal, entendeu? É uma uhum. maneira querendo ou não. E eu tenho carinho pelo pato. E a gente não pode deixar de falar a verdade nunca. Querendo ou não, foi irresponsável, né? Sim, foi, foi irresponsável. Mas é um cara cara bom, cara do bem e passou. Mas é quase quase levou uma surra. <laughs> quase isso, levou uma surra. Isso abalou pra caralho o time. Como que ficou pós isso? Cara, a teve um outro momento, assim, que eu acho que ele, ele é maior do que qualquer tapa. E é todo mundo que tava naquela roda lá é... vai entender o que eu tô falando. Cara, a hora que o Tite fecha todo mundo ali depois do jogo e ele participa também. Cara, o que o Tite fala, assim, pra ele é... Assim, Puto, o Douglas falou disso também. Assim, cara, é uma coisa. Teve falou, dois. dois... O Tite nem alterou a voz, Não. Né? Aqui, ó padrão sem falar um palavrão assim bem bem tite né que o tite é um cara polido um cara extremamente educado e assim o que ele fala eu juro para vocês gente assim é, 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 eu, eu, eu eu estava ouvindo e eu me senti mal me deu vontade de chorar é por ele e teve dois momentos pelo que pelo pato vi... pelo pato eu Caraca. fiquei com vontade de chorar pelo pato que que ele falou? Porque assim, cara, o Tite <laughs> falou do planejamento, o Tite falou de todo o envolvimento, das pessoas que estão por fora. Então lembrou do cozin dos cozinheiros do CT, lembrou das tiazinhas, lembrou do pessoal que cuida do campo. Então. Caralho! Irmão, assim, pegou num coração. É, é, E assim, é uma, é uma parada que as pessoas que são amantes do futebol, que curtem o futebol, não sabem. Tem muita gente envolvida por trás, sabe? Tem muita gente que ganha 1.500 reais, brother. 2.000 reais. E é dinheiro, tá, gente? Eu não tô falando que 1.500, 2.000 é, não é dinheiro. É dinheiro sim. Mas, pô, comparando com o salário de um jogador de futebol e a impressão é que truco. Porra, a impressão que fica é a seguinte: beleza. Ganha um caminhão de dinheiro que se foda se Foi. entrar 150, 200, 300 mil na conta. Mas os quatro mil que vende uma caixinha. Faz uma puta diferença para essa família. Entendeu? E era isso que acontecia na época. E tipo assim, se perde competindo, tá tudo certo. Perdeu pro Grêmio perde... na casa dos caras. Exatamente, tá tudo certo. Agora Quando, é responsável. É, assim, é um cara bom, um cara legal, um, um, um cara que. Eu nunca tive problema com ele, mas nessa ele, pô, ele deu uma vacilada, cara. Deu uma vacilada. E qual foi a postura dele? Então, depois desse episódio, aí ficou, ficou impossível a permanência dele no clube, né? Então ele. Cara, ele foi e daí a torcida. Aí teve a invasão. Teve a invasão no CT, que foi uma coisa absurda. Quase mataram todo mundo e, e queriam muito ele, né? Muito ele, muito ele. Aí depois eu acho que ele começou a ficar um pouco preocupado com a integridade dele, né? E negociou a saída dele. Eu acho que ele foi pro São Paulo, talvez. Pelo Jadson. Foi, trocou pelo foi Jadson. Pelo Jadson. Né? Aí o Jadson vai pro Corinthians arrebenta. É é Caralho. Volta. Então, assim, é muita gente envolvida, né? E assim, todo título que um clube ganha existe uma vaquinha que ela é dividida divide por com todo mundo, Divide com todo mundo. Boa, que Tira um percentual é da minha premiação e de todos os outros. Então, é, é dividido. Essa cerveja é boa. Fica <laughs> é é dica, é jogar esse Foram quente. Caralho, mano, que bagulho! É, daí a resenha é essa. Daí, pô, geral é chateado com ele. Os jogadores também ficaram, né? Tem uma parada que é a passagem do Adriano, né? Teve o um lance que, tipo, pô, podia mais. teve o um lance do Adriano. Eu, eu, mano, eu imagino que o Adriano seja uma pessoa espetacular, tá ligado? E, tipo assim, os caras falam a ah, passagem do Adriano, não, não, é, não sei o quê, Mas, mano, o gol que ele fez ali já tá, tá. bom. Quanto o Atlético Mineiro é. É. passe de quem aí aí você vai <laughs> ah, porra, marrento para caralho, carioca, não tem nada a ver. É que o passe foi meu, só isso, <laughs> cara. Adriano tá uma arrancadinha, ali. Né? Eu... É. Adriano. Assim, joguei com ele no Flamengo, né? E no Corinthians, a minha vinda para Corinthians, poucas pessoas sabem disso. Teve a aprovação do Adriano, porque eu já tinha jogado com ele no Flamengo. Então, quando o Andrés e o Duílio foram Conversam com o Adriano para você vir, conversa com o Adriano, mas assim, a fim de. De, como que o Emerson é. é como que go... o Emerson é, porque eu tinha acabado de sair daquela polêmica lá do Fluminense, que eu cantei o hino do Flamengo e tal, aquela coisa toda. Cantou? Eu cantei, pô. <laughs> cantei, lógico. Assim, outras pessoas cantaram também, mas eu. Talvez eu tenha cantado um pouquinho mais alto. Você rodou. Você foi o que rodou. É, eu fui o que rodei. Eu acho que foi injustiça, mas foi uma injustiça boa que eu conheci o Corinthians. E daí, voltando, aí o Andrés e o Duílio queriam minha, minha contratação, daí perguntaram o Adriano. E assim, o Adriano, cara, ele é um cara. Que tem um coração gigante, um cara que agrega em qualquer grupo. Uma pena a carreira dele ter sido é, interrompida por conta da lesão, né? Que é um cara que poderia agregar muito ainda pro futebol. Eu vi uma declaração dele, que ele fala que ele ganha a Copa América pelo Brasil, que é o gol dele, vai para os pênaltis e tal, que ele tava vi vivendo o melhor dia da vida dele, e quatro, dia de quatro dias depois ele tem a notícia que o pai dele faleceu. Sim. Que ele foi do céu ao inferno em quatro dias. E que isso foi um rombo na alma dele e que ninguém vai entender nunca que o pai dele que fez ele ser apaixonado por futebol e os caras... E eu acho que isso... E ele falou uma parada que eu acho muito importante. Falei, mano, sei lá, a presença do meu pai valia mais do que qualquer dinheiro do internacional, da Internacional de Milão, pá. E ele falou assim, e depois quando eu fui pro Corinthians e lesionei o tendão de Aquiles, eu tinha dois buracos. Um na alma e um no calcanhar. Não aguentava mais, cara. E assim, faz total sentido. Acho que as pessoas que não querem entender isso, quando... quando... Quando a galera envolvida com futebol fala que é uma pena, porque ele tinha muito a agregar, Porque a gente é fã, é não. ele tem muita, tinha muito a agregar, não só é para clube, mas também para nossa seleção que, que é carente até hoje. Agora tem o Gabriel, o Jesus, eu gosto dele também. Mas o Adriano falta um nove igual ao Adriano, né? E a gente tem essa dificuldade hoje de encontrar um nove para a seleção brasileira. E, e talvez tenha o Gabigol hoje, Gabriel, e tem o, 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 o Jesus, né? Que é palmeirense, viu gente? Aí eu falando aqui do Palmeiras, uma coisa boa. Então, mas por outro lado, um lado mais humano, pô, não tem como não entender o lado do cara, né? Pô, o, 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 o que ele tinha de melhor na vida dele, que era esse vínculo de, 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 de amor, de afeto com a paterna, com o pai dele, ele perde e ele perde o prazer de fazer o que ele mais gostava na vida. Inclusive, ele fazia isso pro pai. Então é absolutamente normal e não tão difícil de entender a posição da Adriana. Eu não Acho... entendo é, essa é. A galera ficar se questionando por quê. Mano, por que aconteceu isso na vida do cara e ele decidiu parar, mano? E ah. ele tinha condições de parar, Ótimo. Falam, falam dele também dentro da, da comunidade que ele ele nasceu, que ele foi criado, né? As pessoas não entendem também, né? Enfim, é... Foda-se, né? Porra, irmão, <laughs> Deixa não, o... eu gosto pra caralho de Nova Iguaçu. Que é minha galera, eu gosto para Eu vou pouco em Nova Iguaçu. Eu vou pouco em Nova Iguaçu, gostaria até de, de ir mais, mas eu não deixaria de ir a Nova Iguaçu nunca na vida, nunca. Todo ano eu vou no lugar onde eu fui criado, que é um barraco, que é um buraco. E na nossa casa não tinha nem banheiro, a gente fazia as paradas no saquinho. Caralho! É, o negócio era escroto pra caralho. Eu já levei meus filhos lá e todo ano, todo ano eu vou paro o meu carro, as pessoas já sabem que sou eu, eu paro o carro em frente ao lugar onde eu fui criado é, a minha mãe fez a casa e na época com a minha irmã, elas colocaram os barros, as paradas e depois essa casa foi doada, né? foi dada pra uma outra pessoa então todo ano eu vou pra lá pra não esquecer o lugar que eu saí que graças a Deus a minha vida é muito boa hoje, mas eu faço questão de todo ano, mano, eu vou lá, paro olho e falo, caralho, viado que pica, né? E as pessoas vêm hoje, fala, é remessa um São chic, tá lá com o barcão dele, nananã, voando pra cima e para baixo, e para, eu já te, tem, tem outro lado, né, galera? Tem outro lado também. E eu acho que, eu, eu não sei a vida é, é, de vocês assim, um, lá na essência, lá embaixo, mas eu não tenho nenhum tipo de vergonha de falar. Para mim é motivo de muito orgulho. Os meus amigos, inclusive, estão é, tudo assistindo a gente. É que da hora. Tudo assistindo geral. a gente. A galera toda, todo mundo fanzaço de vocês. E assim, motivo de orgulho. Olha, onde eu che... olha de onde eu saí e olha de onde eu cheguei. E olha onde eu cheguei, né? Eu acho que o caso do Adriano é mais ou menos isso, né? E ele que aprovou sua vinda pro Corinthians. Ele aprovou minha, minha vinda pro Corinthians. É, porque o Duílio queria, né? O Andrés também. Aí foram perguntar. Então ele falou assim, ó, desse jeito. Eu sei da resenha. O Emerson é maluco. O Emerson é maluco. Ele vai... Porra, ele tá, tá, na, tá, na, né, assim, tá na pista. Né? Na, é, ia falar outra coisa: tá na pista, tá zoando, quebrando o mundo, mas quando ele se vestir de jogador, esquece. Ele vai dar a vida. Então, o fora de campo do Emerson, lá fora, é difícil de controlar ele. Eu acho que foi por isso que o Andrés colou em mim, entendeu? eu, falei, eu quero esse. Cara, o Andrés é sensacional, você tem que trazer o André. Cara, o Andrés. Assim, o Andrés né? é tão meu parceiro, cara. Tão meu parceiro, é, que o Andrés, ele. A gente, o Andres, ele ia no meu quarto pra pedir o meu cigarro. É sério, na balada a gente acendia um cigarro do outro. Quem fumava mais? O Andrés. O Andrés fumava mais. O Andrés fumava mais. Mas assim, o Andrés em casa, como, quando tinha resenha em casa, é, quase sempre, né, presida? E, e daí o Andrés dava às seis e meia da manhã e ele olhava pra mim, na minha casa, tá? <laughs> seis e meia da manhã. Às seis e meia da manhã ele olhava pra mim e falava: Vem, treino. Falava, Mas mais nada? E pro campo, hein, que tu não tem nada. Eu tô a madrugada inteira <laughs> contigo. Tô vendo que você tá pode, com Pode treinar. Eu saía de casa, aí a gente. E ele, ficava, ele continuava na resenha? Continuava na minha casa. <laughs> Da puta, né? Sem a da, sem, da puta. sem mosca, da continuava. Puta, é que... E daí é o seguinte: eu tinha o meu motorista, porque eu nunca fui irresponsável, nunca fui. Tomava minha cerveja, zoava pra caramba, às vezes dormia duas, três horinhas no máximo e ia pro, pro treino. E, ó, não é novidade para ninguém, não. Todo mundo sabia. Todo mundo sabia. Interval... Intervalo de jogo, pô, tinha que ter o, o meu cigarrinho lá no banheiro pra eu fumar meu cigarrinho. Pô, não é novidade para ninguém, todo mundo sabia também. Mano, segue o baile, é minha vida. Eu, se eu não tiver rendendo dentro de campo, aí me cobra, me tira do time, é, não renova meu contrato. Só que eu... eu rendia. Cara, isso é muito louco. O presidente continuar na sua casa e você ia treinar, eu, mano. O, o Andrés continuava em casa, eu ia treinar e voltava, ele tava em casa. Às vezes quando eu voltava e tava na minha cama dormindo, filho da puta. <risos> <risos> não, essa cama aqui é melhor, é maior. Caralho, mano, que. Pô, ela... mas ele, assim, pô então cara... vocês são muito próximos, Não, não amigo, eu amo, né, o é. Cara, assim. Pô, é. Final de ano juntos. Andrés, pô, sempre que pode estar tá na minha casa. Isso hoje e na época que eu jogava no Corinthians. Caralho, que Nada foda, mudou. mano. Mas no dia. Mas se tivesse que te cobrar, ele cobrava também? Puxava sua orelha? Então, não precisava, porque nós conhecíamos o Andrés. Então, ó, você pode tudo, só que você tem as suas responsabilidades. Do campo eu, eu sou o presidente. E se porventura, lá dentro, você falhar, eu vou rescindir seu contrato, eu não vou renovar seu contrato. Não é se porque nós chega... é amigo, né? Uma co... são, são duas coisas distintas, né? Uma coisa é o, é o presidente, que, que inclusive é um baita presidente. E que honrava os compromissos dele Que era do clube Digo, contratual Ou seja, atraso Eu chegava atrasado, mas eu pagava multa uhum. Eu cheguei pra caralho atrasado, gente Mas eu gastei muito dinheiro com multa Eu levei muitas multas, mas eu que pagava era... Quanto que era uma multa de atraso? Dependia. Até 10 minutos, por exemplo, ah, era, tá. é, até 10 minutos de atraso, 5 mil, 10 mil. Aí cada minuto era parada de 2, 3 mil, a pegada era grande. Caralho, é. Pô, então você pagou paguei, muito. Paguei, paguei, paguei. Só de. Gente. Mas assim, eu, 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 eu me divertia, cara. Você que vivia. contratou o pato, então. Não. <laughs> não. O seu dinheiro de, de atraso. Não, dinheiro, é só de é burda, né? Mas assim, eu, eu, o que eu falava para todo mundo Eu não vou deixar de fazer a minha vida Eu quero viver, eu quero beber Pô, eu gosto de fumar meu cigarrinho Eu era solteiro na época, que fique bem claro isso Eu, eu Então eu, eu, porra, eu saía Eu me, me relacionava com outras pessoas Enfim, só mulher, tá gente? Nada contra também Mas, né, teve gente que falou do selinho. Falei, ó, o Celinho Isaque Era meu amigo Então assim, eu, eu vivia, cara, eu vivia E nunca deixei de viver, e não ia abrir mão Por conta é, de nada e de ninguém um dos seus Ponto. jogos que você vai entrando, né? porque você chega no Corinthians, você vai entrando no meio dos jogos, assim. Tem um contra São Paulo, bom. Você deu quantas canetas aquele Puts, jogo? Grilo, caramba, que três, não foi? foi em quem mesmo? <laughs> foi todo bom. Pô, foi no Rodrigo Caio, eu acho. Que... O Rodrigo Caio tava começando, né? Os jogos dele no profissional. Foram três canetas seguidas, né? Meu Deus Eu Deus gostava Deus. muito de jogar contra o São Paulo, cara. Muito, era muito bom. A gente sempre ganhava, né? Mas ele foi a primeira vez que você jogou contra o São Paulo pelo Corinthians, não foi? Você entrou no meio do jogo, eu lembro disso. Foi. 2000, foi. O Corinthians tava 11. ganhando de 5x0. 5x0. Nossa é. Senhora! É, é, é aquela. Na verdade, <laughs> teve uma década, né, do Corinthians ali que era estranho pros outros. Era estranho pros outros. <laughs> estranho pro era estranho pros outros. Era estranho pros outros. Como é que é num jogo desse? O Corinthians ganhando de 5x0 do, do rival. Em casa aí, você no banco, você pede para entrar, fala, pelo amor de Deus, não, não pede, mas torce né? Aí o treinador tá ali, dá um piquezinho do lado dele, pô, sei lá, passa na frente dele fazendo um, sei lá, um exercício <laughs> tô aqui, tô aqui, tô vivo, hein? Tô, sei lá, olha para a torcida, para a torcida gritar teu nome, mas graças a Deus eu entrei, cara. Mas daí o jogo tá 5 a 0 Vai, se põe no meu lugar, vou entrar para quê vou fazer o sexto. Que hum. mané sexto, já ganhamos. O Chicão tá nele, Ele falou que você entrou né? pra dar caneta. Entrei pra dar caneta. <laughs> né? Entrei pra dar caneta. Os caras ficaram bravinhos comigo. Ah, filho. Foda-se. O Chicão veio aqui e falou: começou. O Harris entrou, deram a bola nele e deu duas canetas. Aí eu dei no Chicão. Aí, no chicão. aí no chicão, ele, falou, aí aí ele de maldade ele. deu dormir de novo. Aí você dá a terceira. Aí eu dei a terceira. <laughs> Eu falei isso mesmo. Dei nele de propósito. É, ele deu aqui no meio aqui, eu dei mais uma. <laughs> Chicão. Putz, Chico, beijo, irmão. Muita gente boa, <laughs> gente mano. Gente boa, né? Mano, esse eu... time bebia, hein? Porra pra ele caralho. Falou isso irmão, ele tinha fala, uma resenha nossa no CT, tá? É. O quê? Tinha uma resenha nossa no CT, no, na no, no, novidade. Tinha uma resenha nossa no CT que era assim. É, tinha um, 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 um treino na parte da manhã. E daí a gente treinava só no outro dia à tarde. Então, exemplo, segunda-feira de manhã, acabou o treino, aí tem um almoço feito pela nutricionista, né? Seguindo ali todo o protocolo do, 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 do clube. E depois tinha um, um churrasquinho uma resenha nossa, que rolava uma cervejinha, nada de exagero, né? Não tinha, ninguém ficava bêbado ali. Ali era uma pré. Então a gente fazia a pré ali. Ganhava fuga para outros lugares, entendeu? O um aquecimento. É, o aquecimento. Mas tinha e geral ficava, geral bebia, era legal para caramba. Eu acho que isso, entre outras coisas, é, fazia no Corinthians e eu acho que faz a diferença em qualquer clube. Quando vocês se gostam, né? Eu vou correr por você. Eu vou dar bola para você fazer gol. Pô, a gente tá ali na resenha, brother. Fora o lance de ter o convívio diário, porque aquilo ali é, é trabalho. Mas, pô, a gente tá na resenha. e Depois que a gente toma duas, três, tu já vai contar, pô, do teu filho para mim. É verdade. A gente já vai ter um vínculo de amizade maior. Porra, a gente. Você passa mais tempo, às vezes, com, com os seus amigos de campo do que com a sua família. Muito mais, muito mais. Então rolava isso. Por exemplo, o, o Jorge Henrique. O Jorge também, pô, Jorge Aroeira. O Jorge é louco, igual eu. Seu parceiro? Pá! Eu amo Jorge. <laughs> amo Jorge. Então, assim, eu, eu, eu sei. É, da família do Jorge. O Jorge é extremamente apaixonado pela família dele. E eu e o Jorge. é um Vermelho, o Chico, o Douglas, contou. Porra, tá maluco. E corria, hein? Parra, esquece. Na verdade, assim, eu falo isso até hoje por mim, por mim. Se acabasse o primeiro tempo, eu entrasse no vestiário e a gente tem 15 minutos, 5 minutos para respirar, 5 minutos pro treinador falar, 5 minutos para você trocar de roupa e voltar. É mais ou menos isso o cálculo. Esse é o cálculo. Então cinco... é muito rápido. Muito rápido. Os cinco primeiros minutos, eu ia direto pro banheiro. Então meu cigarro já tava em cima, aí eu pegava... Meu, a primeira tragada, está tá louco. Dá uma relaxada. Porra. <laughs> aquele maluco que te irritou no campo, aquele filho da puta que pisou no teu pé, te deu um carrinho, te provocou, falou uma besteira. Primeira tragada é... Porra, que tesão. Aí tu... Aí acabou, aí volta. Agora, se não tivesse o meu cigarro, esquece. Tinha uns estádios que a gente ia, que... O banheiro era baixinho, né? Então, porra, era ridículo. Eu tinha que fumar e jogar dentro do vaso assim, ó. Pra ninguém ver? Pra ninguém ver. Porque, pô, saía fumaça, daí é escroto, né? Tinha muita gente que, pô, não gostava do cheiro. Todo mundo sabia que eu fumava. Eu, Jorge, Douglas. <laughs> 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 tá entregando. Ih, foda-se, eles fumavam mesmo. <laughs> é, uma... Eu, tudo. Jorge, Douglas. Fábio Santos, Binho, desculpa, mas você já deu um estraguei um também, né? Mas tinha uma galera que, que, que fumava. E era maneiraço, porque pô, a gente é, se divertia juntos, né? Pô, depois do Mundial, no corredor do hotel, no Japão, nós é, bebemos um cooler, assim, tinha umas 600, 700 mil latas de cerveja. <laughs> né? E, assim, juro, uns 15, 20 maços de cigarro em uma noite, no corredor com a Taça do Mundo, assim, e a gente compartilhando ali naquele momento. Pô, que momento foda. A família mano. não podia estar, tá, né? Porque né, foi lá no Japão. E o Fábio Santos, a família dele. Ah, o Fábio, a família do Fábio é linda que eu também... Não, mas o Chico, foi o Chico contou, foi o Douglas falou assim, todo mundo mandou vídeo, né? Tem uma história maneira da <laughs> Verdade, mano. Aí é muito filho da mãe, tem uma história engraçada. Eu não vou dar nomes, né, até para também não não ser processado, mas tem uma resenha. <laughs> Teve uma resenha. Eu vou contar no seu baú. E você sabe, você sabe! Você sabe. Teve uma resenha que foi o seguinte, aí. Resenha na casa do, de um parceiro e tal, e, pô, foi geral, né? Só que a gente chegou na casa dele, cara, e. Mas era resenha, pô, resenha maneira, assim, não era Suave. coisa errada, não. Então, foram uns amigos e tal, e sentamos lá e tal. E bebe daqui, bebe de lá, bebe de cá. E daí... O pessoal começa a ficar um pouquinho mais alegre, né? Aí teve um, um boleiro que. que comeu a sogra do cara que tava em casa. <laughs> vocês sabem! Eu não vou, eu não vou falar, mas vocês sabem! A gente sabe. Vocês sabem! A gente pelo amor Você, de Deus. Ele caramba, é boca aberta é pra caralho. Eu, eu não vou falar nada. nada. Não vou falar é? nada. É, mas também se quiser falar. Né? <laughs> não, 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 Essa aí foi não. foda, mano. <laughs> Puta que pariu, viado. A, sogra, a, do a, sogra. a sogra do cara. Comeu a sogra do cara. Mas isso aí uniu o grupo, Nunes? Isso uniu o grupo. <laughs> e o, e o, oh, o Gerro lá não ficou boladão, não. Ah, riu, achou maneiro vocês conhecem você já sabe dessa reserva e ele achou maneiraça e tal uma porra irmão pelo amor de Deus ó inclusive deixa eu falar que é uma coisa pra você tá eu sei que você tá aí me vendo se eu contar né se eu contar e se eles insistirem mais um pouquinho eu não quero ser ocupado velho. não eu não vou falar eu não, vou... não Cara, eu, cara, com todo respeito, eu, eu tenho, assim, quando não. Agora dessa cor, história. Quando eu, a tô, gente tô, soube dessa história, deu mortal, mano. Mano, foi muito louco. E daí saiu do quarto assim, ah, onde eu tô? Onde eu tô, caceta? É. Tu sabe onde você tava? Tá, sabe muito bem o que você mas, fez. Que é Saltou, Meu Deus. Eu acho que a coroa puxou o cabelo dele, que é o cabelo meio Caraca! <laughs> Eu vou, embora, eu vou embora, eu vou embora, eu vou embora! Eu vou, eu vou, eu vou embora, eu vou embora! Eu vou. É o último, é o último! Calma aí, velho! Calma aí, deixa eu me recompor! Mas isso com certeza virou uma zoeira, velho! Alguém <laughs> com medo! Hum. Virou uma zoeira entre vocês, mano! Não, nós não vamos falar nomes, mas assim. Deu calor, né? Ligou lá! <laughs> Ligou Aí eu também fiquei com calor! Aqui! Ó. <laughs> Não, é. Tenta, tenta, não, vamos, vamos segurar, vamos segurar, não vamos falar nada, não. Aí, aí o, o parceiro falou, porra, tava doidão, não conta nada, não e tal, beleza. Só que, mano, eu tava. Não conta nada? Ah, não guarda dinheiro, vamos guardar é, segredo? Conto, no outro dia. O quê? Pô, cheguei no vestiário já falando, né? Cheguei no vestiário. Ah, eu botei uma foto também do, do Guerreirinho. Parabéns. <laughs> ah, mentira. Ah, parabéns, né, irmão? Parabéns. Né? mas Foi guerreiro? Não, ó, gente, guerreirinho, mas não é o Paulo Guerreiro, não, tá? Pelo amor de Deus. Não, não quer dizer foi... que ele foi guerreiro é, pelo movimento dele. Ele foi, guerreiro, ele foi dele, guerreiro da a né? atitude é. dele. Mas assim, a sogra também parece que era uma, uma mulher livre, solteira, e ele na época também era. Então. Tá tudo, tá certo. tudo certo, né? Tá tudo certo. Mas que, que foi, bom, foi, que história maravilhosa. Nossa, lindo. Eu queria estar nesse momento pra viver isso, cara. Foi. Eu queria só ser roupeiro, mano. Tem depois gente que é tão azarada assim, cara, que. Por coincidência, eu tava indo no banheiro, né? Aí, na hora que eu tava indo, porra, eu vi, cara. A cena? Não, eu não via. Porra, aí também. <laughs> Você já foi só saindo eu do quarto, vi saindo assim, os né? Daí aquele como, né? <laughs> Calma, eu vou falar de coisa séria. Falar aqui, de coisa... É, isso aí não tá dando certo. Você, eu acho que é o único cara que conseguiu esse feito de ser tricampeão brasileiro seguido de times diferentes. 2009 muito Flamengo, isso. isso é muito foda. 2010 no Fluminense sendo peça fundamental, você faz o gol do título. Sim. Caralho, eu assisti esse jogo. É contra o Guarani, eu lembro que É contra o time Guarani. Verde. É contra é o Guarani. Corinthians estava disputando também nesse mesmo ano. Fica muito terceiro. Foi a que foi um papel Libertadores Não. lá, infelizmente. Não. E aí, eu lembro que você ainda não era titular desse time, mas você, eu não sei se você não podia jogar não, no Corinthians. Não, eu tinha uma lesão. Você tinha lesão? Fiquei quatro meses cuidando da lesão. Não, mas e em 11, no Corinthians, eu lembro que você não No Corinthians eu não joguei o último jogo porque eu tava suspenso. Caralho, logo esse. É. E aí eu lembro que você, que tem uma, essa resenha, não sei quem fala isso, que você já deixou pronto a, uma correntinha parado, a, de tri. Foi. E o Corinthians, e, tipo assim, eu acho de todos esses Flamengo Fluminense e Corinthians, o do Corinthians foi o mais apertado. Que lembra que foi o Corinthians e Vasco até o final? Sim. Mas você tava confiante? Eu tava. Assim, tem uma coisa no futebol, assim, que é só quem tá dentro assim, sabe, né? É... O Flamengo hoje tem um baita time, individualmente, jogadores tecnicamente, assim, fodagem. Bem acima, né? Bem acima. O Corinthians, que começou lá em 2009, 10, se reestruturar, aí chegou em 11 ganhando... É, o brasileiro, dois, aí veio uma década incrível. Não tinha o Pica. Era um monte de guerreirinho. Então, por conta dessas o e Paulinho outras. Não era desen... O Paulinho não era o Paulinho. Não era o Ralph. Então, assim, a galera começou assim, esse lance de amizade, que era muito forte. Inclusive, a música do Mundial, eu coloquei essa música, porque retratava a amizade, né? a amizade da gente, entendeu? Então, a gente não tinha um. Por isso sempre foi apertado. 11, por exemplo, o Corinthians ganhava com um gol de diferença. Então era 1 a 0, 2 a 1. Raramente três gols a gente fazia e fechava a casinha. Porque isso, o Tite, o, o Tite tinha consciência. A defesa do Corinthians era, era sacanagem. Boa. É porque assim, tinha uma defesa foda porque todo mundo defendia e todo mundo atacava. Olha que louco isso. Para o futebol moderno, o Tite viu isso. Há mais de uma década atrás, onde todo. Tu vê hoje a linha alta que hoje eles falam aí que ficam fazendo essa putaria toda com futebol. É, é linha 1, um, linha 2, linha o caralho, né? É... Enfim, marcação, é a pessoal. É, marcação, enfim, o pessoal tá querendo mudar o futebol. Então, assim, o que o Tite fazia lá atrás, há mais de 10 anos, de voltar todo mundo e sair todo mundo, os caras começaram agora, com 5 anos a fazer. E o Tite já tinha já visto isso. lá atrás. Ele foi o melhor técnico que, que você foi. Ele e o Muricy foram os meus melhores. E o Tite, assim, por conta do. de ter né, convivido mais com ele, de ter mais conquista com ele também. E de ter um relacionamento com ele. Eu sou, porra, eu sou apaixonado pelo Tite, cara. Eu falo para ele que. Eu gostaria muito que, eu, que ele fosse meu pai. Caralho, é, caralho. isso é muito forte, é. mano. Eu falo para ele. Ele sabe disso. Ele sabe o amor, o carinho que eu tenho por ele. ele o Tite, ele. Ele não foi só meu treinador. O Tite ele mudou, ele mudou um pedaço da minha vida, entendeu? Porque o Tite ele sempre gostou muito de mim. E eu fazia todas essas merdas. E ele falava assim para mim, Emerson, é... você é um cara muito especial, é um cara vencedor, o lugar que você saiu, você tinha muita estrela. Então... aquele gol do Fluminense é puta estrela, onde você tá ali, você só me empurra. E ali dele. tem uma história bonita também porque eu fiquei três meses tratando de uma lesão no tornozelo e o gol e foi assim era para era para cirurgia e vamos tratar que eu queria jogar o jogo da final e o gol sai em cima do pé com um tornozelo ruim e a bola bate em cima do tornozelo sacanagem assim, coisa eu acho que por tudo que eu fiz de que talvez não, não, não tenha sido bons exemplos, mas eu vivi a minha vida, foda-se, do jeito que eu achei que tinha que viver. Deve nada pra ninguém. Não devo nada pra ninguém, mas assim, a minha vida, ela sempre foi muito comandada por Deus, entendeu? Do lugar que eu saí, tudo que eu vivi, que poderia ter dado merda e não deu, e as coisas boas que aconteceram na minha vida. Imagina, cara, eu saí lá de Nova Iguaçu, do meio da favela, do meio do lixo, eu tenho o hábito de dizer que eu saí do, do lixo pro luxo, né? Três títulos seguidos, como você falou, e, e, e tendo uma participação Porra, grande. Três clubes diferentes. três clubes diferentes, Isso é muito E assim, estrelas. tendo uma participação bacana. Aí vem 2012, que, assim, fora os gols da final, eu também fui decisivo, pô, eu ajudei também. Teve Santos, teve é, na Argentina. Quero falar disso já já, Mas eu queria saber da sua confiança. Por que você já me deixou pronto a correntinha? Porque então, corrente? Porque o Corinthians podia perder o título pro Vasco. Não tinha como. Não tinha como não? Não. Tchau, tava muito fechado? Tava o muito fechado. Tava muito fechado. Assim. Eu fiquei fora do jogo por conta do, do cartão e já fiz o. o já mandei fazer o, o. negocinho. Eu já entro em campo depois com ele pendurado. Que foda, mano. É isso, eu vejo. Você entra no jogo com ele aqui, ó. Eu já entro pendurado. Mas aí você ali dentro. Porra, ali dentro você tem uma sensibilidade para entender o que tá acontecendo. Talvez aqui também. Vocês devem ter noção do que tá acontecendo. Oh, caralho, meu Deus. Porra, e a gente lá tinha noção também, entendeu? Porra, tá foda, tá fechado, mano. Vamos ganhar essa porra. Não tem como tirar. Só que ninguém fala. Tá todo mundo ali no seu quadradinho. Mas porra, por dentro, tomar no cu é nosso. Foda-se. Confiança. Confiança de sentar, fazer a parada. Entrar e vai fazer igual. Pô, eu vou errar aqui, mas vai ter alguém para me cobrir ali. Porque quem tá do meu lado é meu amigo, é meu parceiro. Eu acho que isso é a maior lição, assim, do futebol. Eu acho que é essa. E outra, acho que não tinha ego. Quem vai fazer o gol? Mano, vai ser todo mundo campeão. É. Não tem. Isso é muito foda. E agora falando de 2012, assim, que caralho, eu queria muito te agradecer porque é bizarro, o mano. Não sempre que... fala, Nossa, meu mano. Deus, 2012. Não, velho, eu era você muito... sempre fala que era um ano que você ia, que ia morrer e ia acabar. Não, o não, mundo ia acabar, né? <laughs> e aí veio isso. E eu falei, mano, eu era muito zoado você na escola. De... Oh, o que eu faltava de quinta-feira quando eu era moleque na escola era bizarro quando eles eram eliminados na Libertadores. Foda, né? Eu falei, não, eu falei eu vou caralho que eu vou. Quinta-feira não ia. E aí, 2002 qual foi o jogo mais difícil, assim, daquela campanha? Porque, mano, a galera, não sei se a galera tem noção disso, mas acho que a, essa Libertadores do Corinthians foi uma das mais difíceis foi. que eu vi. Porque, tipo assim, o Corinthians só disputou... De... Tudo pica. O Emelec eu não sei se foi tão difícil. É, mas lá foi atrás. pra caralho, né? É, lá foi o zero gol, zero. De, gol de empate do Ralf, acho que foi um a um. Não, esse aí foi o Deportivo ah, não, Tátil, foi o, Deportivo, o primeiro. Foi o Deportivo. É não, não. Mas lembra. eu falo das oitavas. As oitavas de final, eu não sei se foi. O jogo mais difícil, eu acho que foi o Vasco. Lá ou aqui? O daqui. Mano, lá tem uma foto sua que você tá. É. Ah, de foto lama. Foi, essa foto ficou eternizada. Maneiro. É, o do Vasco foi. Aqui foi o jogo. Assim, tem todo o peso de uma final, quanto o boca e tal. Foi foda também, os dois jogos da, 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 da final. Mas o jogo do Vasco, o lance do Alessandro ali. E, porra, se o cara. Se o Diego faz o gol, fora o nosso título, aí, aí eu acho que essa é a parte legal daquele, daquele time. A gente ia perder o título, beleza, mas e o Alessandro? Nos preocupávamos com ele. Não ia é Fudeu. Né? Você é amigo do Diego Souza? Sou. Chegaram a conversar? Não, zoeira, assim. Não, cara, isso, e assim, ele falou, Emerson, e aí, o e que que faz? faz não, é aquilo. O, o, assim, o Diego foi, eu... Eu faria diferente, mas a, a, a minha característica quanto jogador é diferente do Diego. Você é tentar driblar? Eu, lógico. Eu tô em velocidade, eu tô com a bola dominada, até ele girar pra me alcançar já era, eu já Você fiz não o dava. gol. Eu já fiz o Mas o que o Diego fez contra o Cássio, e o Cássio defendeu, eu fiz na final. É, isso é verdade. Ali, é o simples. Só quero o Cássio, né, mano? Só que o Cássio, né? Com Gigante. a envergadura dele, com né, toda. A, a qualidade dele. Você falou dessa, eu falei dessa foto aí do contra o Vasco, é muito emblemática, porque eu, eu queria que você falasse isso. Você não tinha essa vaidade porque, pô, você era o, praticamente o último homem do Corinthians, porque era o que mais atacava, mais incisivo. Mas vocês não tinham esse ego de tipo, mano, dar carrinho, de marcar para cara ali. Porque, mano, você acaba, não sei se é o primeiro tempo ou o segundo, mas tem uma foto que você tá marrom. É, a roupa muda de cor. <laughs> a roupa muda de cor assim, era, o, que, o que na minha carreira fez eu né, me tornar o Emerson Sheik foi o jeito que eu jogava né? e a, alguns jogos exigiam um pouco mais do que eu tinha de melhor, que era a minha dedicação a minha entrega, a minha raça e esse jogo contra o Vasco no Rio que tem essa imagem que cara, assim, uma imagem que eu, que eu acho linda, que eu gosto eu tenho, eu tenho um quadro na minha casa Caralho, é, eu tenho um quadro na minha casa. E assim, é uma imagem que eu acho que representa pro torcedor corintiano o que é ser corintiano, o que é vestir a camisa do Corinthians. O que é entender, tá O que tá é, no é entender estar tá no Corinthians. E tem um outro, quero saber se você agora sabe, já que eu posso te perguntar também. Por favor, fica à vontade. Esse aí. Tem uma tudo. que tem sangue na camisa de que atleta é. Emblemática também. Uma... É do. Zé Maria? Eusébio? Não, mano. Zé Maria ou Eusébio? Eu acho que é o Zé Maria. Vamos buscar? Agora. É Galerinha, bota aí. <laughs> Mas eu sei disso, porque é uma Essa, mancha de sangue aqui embaixo de... da agora. Ele gola. acabou de receber ah, uma homenagem. Acho que deve ser o Eusébio. mesmo. Eu julho. acho que é o Eusébio, eu não lembro direito. Deu branco agora. Mas eu acho que essa imagem, ela, ela representa o torcedor corintiano o que, que é ser corintiano e vestir a camisa do Corinthians. Porque isso é diferente da torcida do São Paulo, meu. A torcida do São Paulo não tem isso. Okay. E, não, e não quer dizer que a torcida do São Paulo seja é, abaixo do que a torcida do Corinthians. Nada a ver. É porque o torcedor corintiano tem uma identificação com esse tipo de atleta. Ela é maior essa identificação. Então eu fico... Pô, assim, muito feliz porque. Zé Maria. Zé Maria, né? Cadê a Zé, foto? Maria. Deixa eu ver. Zé Maria. Zé Maria. Aqui, ó. Caralho. Zé Maria, verdade. É. Caralho, mano. Pelo é. é. menos é tá escrito Zé Maria. Eu. Eu, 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 deu, eu deu, tá branco, porra, deu branco. deu branco. Só, cara, é muito é, sangue. Muito sangue. E esse aqui mas você é a dedicação, né? Nossa, que E tem, foto tem duas louca fotos que também. acho que ficaram eternizadas. É o jogo do Júlio também que ele jogou. Ah, jogo. tem o Júlio, eu tava nesse jogo. O tu, Vasco, é, tu, é, não, é, Botafogo, não. Botafogo, eles são é, geniais é, esse jogo. Eu tava nesse jogo. Então assim, eu acho que tem a ver. Só que falando da minha vida pessoal, essa foto que o torcedor corintiano e, né, e todo mundo do futebol, caraca, essa foto tem a ver com a minha vida pessoal, né? Porque pra sair do lugar que eu saí, e, e, enfim, ter buscado e estar tá aqui hoje, é, se eu não fosse isso já era. É. Nossa, mano. Ah, que essa foto, foto aí, Essa foto é oh, mas me deu curiosidade de, de saber um pouco do seu começo, cara. Como que foi o começo? Como Calma, foi o Deixa futebol, eu ando? terminar o Libertadores. Ah, tá, Fala aí. Fala Nossa, aí. Nossa, eu tô muito eufórico. Desculpa, a galera vai ficar falando. Ah, o Igão fica falando só de Corinthians e Libertadores. Que que eu falo o que, mano? Vamos falar. O programa é seu, aí? irmão. Isso aí, obrigado. <laughs> Fala o que você quiser. Obrigado por me lembrar desse, desse detalhe. <laughs> Se foda, vamos falar dessa porra aí. É que tem uma declaração sua. Primeiro vamos falar da semifinal contra o Santos. Caralho, aquele gol, mano. É. Puta que pariu, mano. Treinei pra caralho. Você treinou pra caralho, Pra caralho aquilo jeito? ali. Pra caralho aquilo ali. E no treino eu não fiz um. Teve, eu, eu acho que eu chutei umas 10 daquele mesmo lado ali. E eu acertei uma, uma, uma na trave, talvez, assim, que eu lembro. Mas no gol mesmo eu não, não fiz uma. No treino. E sem goleiro ainda. É. Caralho. caralho. Ah, mas você ah. acertou na hora, que tinha que acertar. É, Aí né? no jogo. Eu acertei. Aquele, ah. aquele time do Santos era embaçado. Era né? sinistro, né? Ah, era, o Neymar matava jogando, né? <laughs> Eu vi que toda hora tinha três no Neymar. Ah, Neymar até hoje. É, né? Embaçado, né? É, O Neymar é fora da curva. E daí era um, era um puta desafio fazer um bom resultado na vila um timaço que o que o Santos é, tinha. Só que tem uma outra coisa também, se a gente achasse um gol, aí o que você comentou e o que todo mundo sabe, defensivamente a gente era muito forte. Se garante, né? Aí ia ficar difícil pra Mas eles. Mas o que eu achei foda desse time do Corinthians, principalmente dessas épocas assim, é que não ia só pra se defender, ia pra jogar não, bola. Não, jogava, mano. jogava sem bola, marca, com bola, joga. Ataca, né, mano? Foi difícil, tá sendo difícil, né, pro torcedor, Sim. é, é se a gente comenta muito isso no programa também e é uma pena é uma pena porque nós durante quase uma década ali é, fizemos com que o Corinthians isso é fato se tornasse um clube muito mais respeitado do que já era era o clube a ser batido né era o clube a ser batido então o Corinthians teve uma década vitoriosa e é uma pena que e a gente entende também, porque o futebol tem esse, esse ciclo, essa, essa roda gigante. Mas é uma pena que o Corinthians tenha caído tanto. Marco, olha como o Corinthians jogou agora contra os reservas do Flamengo, mano. Ah. Tipo assim, ah, mas tudo bem, o Flamengo vive o um melhor momento, vive, mas eu, a camisa do Corinthians é pesada pra caralho, vai jogar ah. bola, mano. Não, não tem... Jogou em choque, verdade, parece. Não tem desculpas. Não existe é, argumentos que justifique o Corinthians jogar. Olha o que eu vou falar aí na retranca ou se defendendo por 90 ou com os extras 95, 96 o tempo inteiro atrás. Não existe essa possibilidade. O Corinthians pela grandeza e pela história da instituição tem que jogar, ó, se não de igual para igual, no mínimo tentar ser agressivo, buscar as jogadas, buscar os gols. E quando o torcedor e quem passou por lá Ver o Corinthians jogar da maneira que jogou contra o Flamengo se decepciona, fica puto, fica puto. porque eu prefiro perder competindo, eu... mano. Isso foi bonito, hein? Não tem que competir, Filho, mítico. Morre atirando, Brado. Morre atirando. Não dá para abdicar da, da vontade de vencer. Não dá para abrir mão. É... Não dá para abrir mão, por exemplo, de imagens como essa entendeu? Uhum. Mas o Vigão sempre fala isso aqui. Ele critica, às vezes, não sei se é a torcida ou os jogadores não entendem, mas é tipo isso: é tipo falar, mano, joga pelo menos, se esforça sei lá, faz alguma porra aí, é, é, né? Se, é, se dedica. Assim, é, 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 é muito ruim. assim Um, um ex-jogador como eu, e eu tenho respeito assim na classe, as pessoas gostam muito de mim. E, e, e assim, foda-se, irmão, eu sou, eu sou verdadeiro. E todo mundo sabe que eu, que eu sou sincerão. Sincerão. Se assim, a, a gente pega o, o Luan hoje é, é, no Corinthians. Eu não estou falando de, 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 de relacionamento, de amizade, isso é uma outra coisa, tá? Isso é outra coisa. O Luan, amigo, de sentar, de, de tomar uma cerveja, de bater um papo, eu não tô falando desse cara. Você conhece ele assim? Eu, não, eu conheço, eu conheço das duas formas, uhum. né? Eu tô falando do, do, do jogador, sabe? É... Como não? Uma comissão técnica não, pa, não parar, junto com o departamento de fisiologia, fisiologia, é, nutrição, de fazer esse atleta que, que teve um investimento muito alto dentro do clube, fazer, e, e fazer com que esse cara jogue, porque esse cara sabe jogar futebol. Ele sabe jogar. Então ele não vem jogando. Então tem que ter ali uma situação para que ele volte a jogar futebol. E o torcedor também não entende isso. É que eu não sei o que acontece dentro do clube. A gente, Eu não estou lá, só sou só torcedor. Mas eu também fico puto de agora que também que o time está mais acertado, o Silvio não colocar ele que seja 15, 20 minutos para jogar. Ótima observação. Por quê? Pô, aí todo mundo criticou o cara lá atrás, inclusive eu, tá? Inclusive eu. Pô, eu também, pô. Eu critiquei, porque. Critiquei não, eu falei a verdade. Mas criticou porque sabe que ele joga Sa bola. Sabe mano. que ele joga bola. Então hoje o time tá bem, os, os reforços chegaram e, e o time tá jogando. É, essa semana falaram, pô, o, time, o Silvinho achou o time. ah, uh -uh. O time foi que achou o Silvinho, <risos> <risos> O time que achou o Silvinho. Então assim, pô, o time tá bem, tá jogando. Faltando meia hora. Pra acabar o jogo ali, vamos começar da dar vida pro cara. Pô, uma coisa é colocar o cara para jogar do lado do Leonatel... Do, dos. Dos caras que tava morto cozido Agora coloca e Perdendo ele, cara, por 2x0. Porra, agora coloca ele pra jogar do lado do Renato Augusto, com e o Juliano, Guedes. com o Roger Guedes, com o Willian. Porra, eu, vai tomar. É, eu, puto, eu também mano. eu também concordo com isso. Eu já critiquei muito é, o Luan, mas eu acho que ele tem que ter oportunidade também perto desses atletas de alto rendimento. Agora eu quero falar, você falou da semifinal, eu vou falar da final. Tem uma parada uma declaração sua, não sei se foi para um documentário foi pro Globo Esporte, enfim que teve o um jogo, o primeiro jogo do Cores na Bomboneira, e porra, a torcida do Boca é impressionante, todo mundo sabe disso só que você falou que, mano ah, e aí Emerson, sentiu? você falou Bom. ah, <laughs> eu sei dessa é, foi, foi um documentário eu respondi o seguinte, né, que a gente tinha, embora o projeto arquitetônico lá da Bomboneira é maluco, né é ah, surreal, é assim, uma parada... Douglas falou que o, o busão do Corinthians virou um carro Mano, é parada de maluco aquela porra lá, <laughs> eu mano. juro, é, assim, é. É, surreal. é surreal Inclusive foi o estádio assim, mais pica que eu joguei na vida Sem caralho, sacanagem caralho. Eu, Olha só, vou pegar a Arena, Arena Corinthians hoje Que pra mim foi, tirando do mundo árabe que eu joguei lá No Brasil, disparada mais moderna pra mim Pra mim não, pra, pra todo mundo, né? Lá não, já é um, um, um estádio, a já é um estádio mais antigo e tal, mas o projeto arquitetônico é maluco. Parece que tá toda torcida, todo mundo, tá? Todo mundo em cima de você. É maluco a parada, é maluco. Mas foi um documentário. Esse barraco que eu morava é, era tiro porrada e bomba. Mas assim, muito mais tiro do que porrada e bomba. Era tiro pra caralho é, do lado de fora do barraco atrás do barraco que eu morava era desova então matavam e jogavam lá Caralho. tinha maluco vendendo maconha é, crack cocaína tudo atrás é, do lugar onde eu morava porra isso é pressão para mim pressão é isso e eu dali eu tinha que sair e eu ia para um outro lugar brincar com os meus amiguinhos na época sei lá nove dez anos que dava uns 10 minutos do barraco que eu morava. Então, eu tinha que voltar todo esse trajeto sozinho e passar no meio desses caras inteiros e eles me oferecendo facilidade para tudo quanto é lado. Graças a Deus, eu nunca aceitei. É por isso que eu falei aquela situação do Tite, né? Eu nunca aceitei viver isso, a facilidade. Eu sempre fui para a guerra. Então, eu respondi que pressão é isso. É tudo isso acontecendo atrás da sua casa, na porta da sua casa, isso é uma pressão. Se acordar, porra, tem gente morta a 50 metros da tua porta. Porra, tem gente morta é do outro lado do valão. Porra, tu tem que fazer o número 2, tem que porra, é, ir no saquinho e uma galera lá do outro lado matando, vendendo droga. Isso é pressão. Lá, bomboneira. Caralho, gente, pra caralho, muito maneiro. Nunca imaginei viver isso. É, bola nova. O gramado, puta que pariu. Que gramado maravilhoso. Uma final de Libertadores. Corinthians, uma das maiores torcidas do Brasil. Que nunca tinha vivido isso. Que nunca tinha vivido. Boca Juniors, que eu só vi na televisão, irmão. <laughs> Porra, isso não é pressão nenhuma. Isso é desfrutar. E foi o que. Pelo menos eu fiz aquele, aquele dia. Eu desfrutei do momento. Eu vivi aquilo ali, assim, eu vivi cada segundo. Eu aproveitei aquilo ali o tempo inteiro. Quem foi que deu o passe por Romaria? <laughs> Tomou um gole só pra sopa. É, eu vou dar uma dica pra vocês. Acontece, <laughs> ah. caralho, mano. Ah. Mano, aquele gol do Romário. Como eu... Mano, eu gri... <laughs> mano, eu gritava, Mítico, Mas eu gritava. Cara, foi muito maneiro. Era quase meia-noite. Eu gritava. Foi, foi um dos momentos mais felizes da sua vida. Foi certeza. Foi, foi certeza. Tanto é que depois desse jogo, eu tinha convicção que o Corinthians ia ser campeão. E o Romário não tem noção do que ele fez, até né? Hoje. <laughs> até Todo hoje. Todo mundo fala isso dele. Ó, as imagens. As imagens mostram isso. O Tite troca o, Dan... o Romarinho por quem que sai? Danilo? Talvez não. Eu acho que é o Danilo. Que acho sai. que é o Danilo, né? E ele entra. Ah, essa é sensacional. Essa, essa vai ficar marcada. Ele entra. Mas tem várias histórias dessa com ele. Ele entra. Ele vem perto de mim. Aí ele mexe aqui, ó. Shake. Eu vou jogar onde? Ah, eu juro por eu eu Deus. Sabia. É, Sheik, eu, eu, eu vou pra onde? Eu, vou, eu, eu fico na esquerda ou eu, eu fico na direita? Moleque demais, né? moleque é foda, mano. Moleque, e assim, de um talento. Fez o gol. Frieza, né, mano? Claro. Você cavaria? É, <laughs> ó. Fechava o olho e. Porrada. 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 Assim, ali, ali, ali a melhor opção, ele, ele escolheu a melhor opção, né? A, a, a opção mais sábia, mais inteligente, foi a que ele escolheu. De, de cavar, né? O moleque é fodido assim, moleque é fudido. E assim, como pessoa, como ser humano é fora da curva. O Shique falou que no vestiário ele tava, tipo. Que, ó. <laughs> o Romarinho, ó, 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 o Romarinho, como? acho que ele. Acho não, né? Certeza, até porque não pode, né? Acho não, nunca vi e não é nem o perfil dele. É, de fumar maconha, tá? Acho que não tem nada a ver. Mas parece que ele tá em maconhado o tempo inteiro. <laughs> tá em paz. Parece que ele tá aqui o tempo inteiro, ó. ó, ó. Tá tudo pegando tá fogo. Tudo, e ele, ele, tá, ele... No... Uh, tá. Isso aí. Marinha foda. O moleque é fudido né? é E no met... jogo é. passado, Mitch, que ele tinha metido dois no Palmeiras: é. um de letra e um de fora da área. Lindo. Vocês falavam com ele, tipo, ô, oh, mano, e ele ficava. Cara, foi um gol, mano. Caralho, mano. Ah, moleque é fodido. Moleque é foda. Mas Esse é dia. Foi... torcedor ama ele. Nossa, sou apaixonado por torcedor, é. torcedor corintiano, e assim, ele merece. Ele merece, não só por conta desse gol, mas por conta de outros, de outras apresentações também. E o torcedor corintiano gosta muito dele porque ele zoa muito a formiguinha. <laughs> não só zoou, como ele fazia muito gol. É, né? fazia muito gol também. Tá tipo, ele jogou acho que, sei lá, não, não lembro. Clássico porque... contra o Palmeiras, acho que ele marcou todos. Acho. Ah, Posso estar tá errado, se tiver desculpa, mas acho que marcou. Mas acho que ele tem, tipo, sei lá, sete jogos contra o Palmeiras, oito gols. É. <laughs> moleque foda. Parece que é só contra o Palmeiras. É, uma parada, <laughs> é tipo uma pirraça. É pessoal. Não. Ah, contra o Santos, quero não. Mas contra o Palmeiras eu vou, eu vou fazer. Caralho. Ah, o moleque é fudido. Vocês foram convictos pro segundo jogo? Sim. Ah, porra, mano, na moral. É, Hoje pode falar. Não, assim, é o que, eu acho que eu, é, é, é o que o torcedor. É a sensibilidade do torcedor. Porra, a gente empatou lá, brother. A primeira final da história da instituição, do clube. Irmão, não t... assim, eu vou falar uma coisa que eu não tô propagando e nem incentivando é, a violência É de jeito nenhum. Irmão, eu pegaria a bola com a mão e jogava dentro do gol dos caras. Se a gente não ganhar, tá louco, tinha que ganhar de qualquer jeito. Não tinha uma outra alternativa. Ah, vamos empatar e depois perder no, nos pênaltis. Vamos jogar para caramba e vamos perder de 1 a 0. Vamos fazer cinco gols e levar seis. Não existia essa possibilidade. Ali só existia um resultado: o Corinthians campeão. Não tinha como mudar isso. Sem chance, sem chance. Sem chance. Eu, particularmente, eu vou falar uma coisa que eu já falei muitas vezes em off e vou falar hoje pela primeira vez se eu não ganhasse aquela Libertadores ali pelo clube naquele momento fazendo o primeiro jogo 1 a um, levando a decisão para São Paulo com uma vantagem bacana né de um empate eu acho que eu não ficaria mais no clube sério sério mano. sério você se sentiu fracassado eu acho eu acho encerrou acabou a minha passagem. eu particularmente falando eu acho que deu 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 eu, eu acho que eu não teria mais clima para para ficar no clube Obviamente, que antes da final passa um, um filme, vai. É, Sócrates, Rivelin, enfim, todos esses monstros que vestiram e honraram a camisa do Corinthians não chegaram, não nesse, chegaram momento. nesse momento e não conquistaram. E eles tiveram uma sequência dentro da instituição. É, após as eliminações, né? após o, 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 o desgaste ou hoje com, com o torcedor, mas eu não estava preparado para continuar e já tinha decidido que se não passasse eu mudaria de clube, de verdade, cara. Caralho, é, eu mudaria de clube. Porque... Realmente você falou isso esse do desgaste, deve ser foda depois você Boa, perde não uma dá, parada dessa. Não dá. Sabe porque que O torcedor corintiano ele ele merecia. O título da Libertadores. E como não tem o clubismo e eu usou pra caralho Palmeiras ou São Paulo, eu vou falar uma outra coisa aqui que é o que eu acho também. E eu vou continuar zoando o Palmeiras. Mas é que eu acho. Eu também acho que já chegou a hora é do, do Palmeiras ter um mundial. E quando eu falo desse jeito, até parece sério, né? Mas eu tô de sacanagem. É mentira! É mentira. É mentira. Pernadinha! Mano, eu aqui é por, zoeira! Ué, mas por que ele tá falando, é, que que ele tá falando ah. isso? Eu tô, eu tô brincando. Tô ah, brincando. manda mais três cervejas e depois dez. Eu acho que ele tava falando sério Não, depois tá, ali... Não É brincadeira. É brincadeira, é brincadeira, é brincadeira. Não, mas assim, aí por. Nossa, essa foi boa, mano. Mano, assim, mas, assim, por conta de estar tá ali, né? Fazendo parte ali do bando, da história. Tinha que, tinha que ganhar, mano. E assim, agora é sério. Igual o Palmeiras. Olha que pica, mano. Os caras chegam no Mundial com possibilidade clara de mudar a história. Caralho! Rapaziada, eu, pô, fui igual a você. Estava aí, porra. Mas, na moral. É ridículo. Assim, é. é Inaceitável, né? É, é, assim, é. Não, eu, Porra. Vai lá, você consegue. Cara, vocês nem assustaram, sabe? Se, se colocasse uma máscara, sei lá, uma máscara feia aí de algum personagem, ia ser mais, sabe? Porra, e, eles nem assustaram, cara, passaram bem longe, né? Então, porra, assim, é como, falando como profissional, cara, isso é muito ruim. De verdade mesmo, isso é muito ruim, porque o maior sonho da torcida é, do Palmeiras é o Mundial. Igual do Cone Zero a Liberta, né? Igual. agora, a Libertadores. O Palmeiras ganhar uma Libertadores agora, sabe o que, que é, vai mudar? Vai ter é, três, né? Sim. É, vai ter três. E? Se não ganhar o Mundial, não Nada vai. Mudou. Nada mudou. Também acho. Nada mudou. Ah, eu tenho três Libertadores, mano. Não, mania. porra, é um puta de um time. É, mas... não, não desmerecendo a Libertadores. Mas, mas... eu acho que a terceira não vai ficar. Não. Vai ficar tipo, mano, beleza, ganhamos a Libertadores, mas ganhar um Mundial. Que é o Mundial, né, cara? Dá mais que. É. Olha, eles, eles trocariam tem certamente chance. as três Libertadores Não, três não, daí eles ficariam sem, sem uma, né? Eles trocariam duas por um Mundial Você não acha que eles terem perdido um Mundial, tipo... Ofuscou a Libertadores deles? Do ano passado? É Ah, pra gente que, que é rival, eu acho que sim É, porque não... Pegamos no pé Você caramba. tá entendendo? É exatamente o que você falou não, não muda Beleza, você tem uma Libertadores a mais Tem mais uma, né? Porra, mané. Porra, São Paulo tem três mundiais. Três. Corinthians tem dois. Santos? Dois. Dois. É. Pô, o Palmeiras, que assim, eu sou, eu brinco, mas o Palmeiras é grande. O Palmeiras é grande, Bruno. Palmeiras é grande. O Palmeiras é grande. Não vou brincar agora, não vou brincar, não. Ficar todo mundo na expectativa, não é? <laughs> eu falei, mas vai falar. Não, vou lá, lá, tá lá. lá, Mas assim, o Palmeiras é grande. E o Palmeiras não tem um mundial, Bruno. Sério, mano, é gostoso falar isso. Eu... É quase a minha... Olha só que legal, ó. O que, que é mais gostoso? Palmeiras não tem. É, é difícil. <laughs> é... é difícil, mas são duas coisas, assim. Que satisfazem. É, é... é harmônico, né? É... Pai e Palmeiras não tem mundial. É legal pra caramba. <laughs> Você legal. sabia que ia acabar com o jogo em 2012? Não. Mano, não. Bem... Eu sabia que eu ia fazer um gol. Sabia é, não. eu tinha sonhado. Eu sonhei que faria um gol. Um. Mas você deixou boca com a menos. É. Assim, calma. Teve uma história legal. Durante a semana o Tite ficou na minha cabeça o tempo inteiro: Porra, não vai ser expulso, não vai ser expulso, não vai. É, eu tinha esse jeito, né? Eu era meio. Esquentado. É, era esquentadinho. Meio esquentadinho. Então ele, ele mantém o um nível de concentração alto. Nananana. E assim, eu não conseguia ouvir muitos torcedores, cara. Tu vê que eu tava tão focado ali. É, que... Parecia que você tava num mundo só seu, cara. É, meu. meu. Ah. Tem muito a ver com isso que eu tô é, falando. Assim, era um momento. E poucos atletas, poucos profissionais têm discernimento para poder entender isso. Cara, era um momento que eu podia entrar pra história. E não era eu entrar pra história do cara que fez os gols, não, mano. Que todo mundo entrou pra história igual. Uhum. Time? Pô, o time todo, todos os funcionários, todas as pessoas envolvidas. Mas quem fez os gols? Fui eu. Calma aí. É o quê? Quem fez os gols? <laughs> os, gols. <laughs> os... os gols. Os gols. Os hum, gols. mas era um momento assim, agora sério, um momento foda pra entrar pra história, brother. Então eu tava, em, porra, eu tava em outro planeta, de verdade. Você assim, tava muito focado? Tava né? muito focado. O que, que o Caruso te falava? Ele primeiro no, no primeiro jogo, ele me cuspiu, ele cuspiu no meu aqui no, pescoço. no meu pescoço. Que isso, é. isso, mano. Só que aquela semana também o Tite ficou, né? Emerson, é, Emerson, é. Emerson, foco é, fo, fo. Sabia que os caras iam provocar. É. Mas lá eu também, lá também eu, lavou eu para mão também. Assim, gente, no bom sentido, né? Lá eu também, porra, lá eu vou para guerra também. Mas eu segurei. E daí na saída lá eu falei, ó, é, são dois jogos. Hein? Tem um jogo lá no Brasil, tá? Lá no É, lá tem um jogo. E daí eu já vim, eu vim prontinho pra ele, assim. Prontinho pra ele. Eu sabia que eu. O que, que eu queria fazer, assim, inicialmente? Pô, saindo um gol, eu chamo ele pra dançar. Levo pro canto e vou foder com a vida dele. Da hora. Final, 1 um a 0 Corinthians. Tá pô, levei ele para o campo, provoquei. Ele vai perder a linha. Só que o golo saía, mano. <laughs> mano, o golo saía por nada. E daí não dava para fazer porque, porra, zero 0x0. Zero, eu brinco, brinco, brinco. Faço graça. Daqui a pouco os caras vão lá, faz um gol, perde título. Você se fode aí, pô. cai na minha conta, né? Aí não tem que fazer um negócio, pô, orquestrado ali. Não dá para dar bote errado, né? <laughs> Senão, o tira é no pé, cara. Mas. O cara cuspiu é. o que que passa ele na sua cabeça lá. na hora, Ele cuspiu lá, pô, eu queria virar e, porra, né? Sentar a porrada porra, é Danilo. foda, né? Mas tem que manter ali, né, bonitinho. E daí aqui eu comecei a provocar ele. Aí saiu o gol logo no início do, do segundo tempo. Aí, foi o passe do Danilo, mano. mano. É. Aí você brincou com ele. Aí né? eu, é, aí foi foda. E assim, eu tava perverso nesse dia. Ele fazia assim pro cara. Eu Bate tava aqui, perverso. Vou bater aqui. Tô com medo de eu Tô você. com medo, é. Pô, minha família toda no estádio. Pô, minha mãe depois brigou pra caramba, que feio. Sério? Pô, mãe. Ela todo brigou mundo brigou com é. você. Minha mãe, todo mundo gostou, mano. Todo mundo ficou é uma amarrado. Responsabilidade. É, que Coisa feia, Márcio. Só me chama de Márcio. Até porque, gente, Emerson, aí é uma outra história. <laughs> você mordeu muito forte o dedo dele ali? Eu mordi muito forte que eu fiquei com dor no cara. É. agora tem uma história bonita é, do Caruso, só pegando um ganchinho ainda. No Caruso, o Caruso, ele depois ele jogou também um, um jogo. É, não sei se foi São Lourenço, enfim. Alguém com a gente em 2013? 13, 13, 13. Então deve ter sido o próprio 13 boca. ou 15? Acho que foi 15, porque, 15, porque foi 15. o Corinthians 15. enfrentou o São Lourenço. Acho que 15. 15. E daí, Ô, e daí a gente Passa é, ah, se abraçou e ele é muito amigo de um camarada meu, que é o Arrascaeta. Nossa, joga bola. É, o Arrascaeta né? é monstro. E daí eu, eu quis convidar o, o Caruso pro Shake Amigos contra a Fome, que é um projeto social que eu tenho. E eu falei, pô, vai ser uma sacada eu trazer o cara, né? Mas será que ele tá puto comigo, mano? Será que, vai ser cara? que ele levou pro coração? E aí? Liguei, mano. Carudo. Não Caruso, carudo. <laughs> aí liguei nele, puta, né? que cara simpático. Ah, um amor de não, pessoa. Mano. É, e daí a gente. Ficou né, só no campo mesmo. Ficou? Ficou só no campo. Ficou só no campo. Mano, tanto é que você tira ele tanto do jogo, porque no segundo gol, você recebe um é. passe que ele, tipo, ele tá na sua frente, é. ele não consegue não. acompanhar, mano. Uh -uh. É, mas também, né, gente? <laughs> Corre um pouco, hein? Tá é de brincadeira, né? É o malborão. Que velocidade. Né? É. Malborão, malborão. <laughs> malborão, malborão. Mas assim, a, a, pô, o meu forte era velocidade, né? E esse e essa velocidade ali com a bola bem pertinha do pé, era uma característica minha também, né? Assim, é, é, era uma coisa que eu tinha, pô, era horrível na cabeça, mas em velocidade com a bola próxima do pé eu era muito bom. Ah, mas ali não tinha não tinha como pegar não, não, ali, ali era ali era nós não né? esquece. <laughs> ali era, pô, ali era para Ali era f... eu pensei em driblar, aí o lance do Diego lá contra o Vasco. Eu pensei em driblar, mas eu tava em... Uma velocidade foda, né? Então, seu drible e de um tapinha mais ela sai. Você é porra. Falei, vou fazer. O simples. Nossa. Nossa, ali foi foda. Você tem noção do que você fez até hoje assim? Você entende? Então. A dimensão da parada? Assim, tem uma. Nesse título, fora o lance do troféu, tem uma coisa que eu acho muito bacana que. Que, que foram esses. Assim, foi a conquista, mas especialmente foram os dois gols assim eu vi muitas imagens vídeos de dentro assim é, da torcida aí era pai abraçado com filho e vô e criança e chorando e não tem nada melhor no mundo para um atleta isso você proporcionar momentos como esse a pessoas que você nunca viu na vida você jamais vai ver inclusive eu não tenho noção de quem tava ali, e, e assim, é, proporcionar, eu acho que é isso. O que, o que um atleta é, tem que fazer é, para uma população, por um povo tão sofrido é, como o nosso, até por conta do futebol ser uma paixão nacional, o que nós devemos proporcionar, e obviamente também não esquecendo do nosso bolso, tá? Porque é um trabalho e a gente tem que ganhar por isso. E é uma carreira curta. Né? E é uma carreira curta e, porra, é um sacrifício do caralho. Mas você... Proporcionar momentos como esse para pessoas que você nunca viu. Tinha gente que que vendeu bicicleta, nossa é... juntou dinheiro, o ano porra, inteiro, moto, carro. Porra, é foda. Eu vi um mano. cara aqui para o Mundial, ele pediu demissão e com o dinheiro da rescisão, ele foi pro, pro Japão. Meu Essa é uma Deus história que ele é falou, absurdo, mano, uma de maluco, de a empresa. Fui embora. Ah. Isso aqui eu não vou viver de novo. Não, Caralho, é esse é louco. Ah. Pô, se, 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 porra, se, um, se um filho da puta que tá ali vestindo a camisa de um time não, não tivesse essa sensibilidade, mano, ah, cagar, né? Então eu sempre tive isso, cara. Assim, é, Eu sou abordado na rua hoje, corintiano, palmeirense, são Paulino, todo mundo gosta de mim. Mas porque eu sou irreverente, eu falo, eu zoo, tô zoando aqui o Palmeiras direto. Até porque também é fácil zoar o Palmeiras, né? É difícil, né? Tem muitas coisas pra zoar. E a galera gosta disso. Assim, ninguém ninguém é, me ameaça de morte, não, te, não teve até hoje nenhum palmeirense, pelo menos assim, eu nunca vi em outras redes sociais ou de num um outro formato aí, talvez. Mas o cara me vê na rua, tira foto comigo. Isso é muito maneiro. Porque eu acho que é isso, o futebol é alegria. Porra, é um país sofrido pra caralho, que é uma paixão, o futebol é uma paixão. O cara deixa a mulher em casa, deixa os filhos. Então, amigo meu, eu vou Vou para navio agora, né? Ah, esquece, é, esquece. Estou grandão. Vou para navio agora, sexta-feira. E um mês atrás eu convidei um amigo. Pô, irmão, vamos para o navio, vai ser maneiro para caramba. Quê? Tá maluco? Eu vou para Uruguai. Eu vou ver a final. Eu falei, mano, mas. Tua mulher vai também, tal. Ele. Minha mulher, o quê, Mas tá maluco? Ela fica em casa. Eu vou lá ver o jogo. Vou para o navio, não. O torcedor. Ele deixa os entes queridos, a família, as pessoas que estão próximas, que, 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 que o amam, para poder ir ver um jogo de futebol. Eu acho que o que o atleta tem que ter é isso. Esse, é, essa ideia. Porra, o cara, da onde que o cara veio? Eu ia para o Maracanã, quando, enquanto criança, eu pegava trem, eu não pagava, né? Eu pegava trem, é, andava para caramba, pegava carona, não tinha dinheiro, imagina, não tinha dinheiro para comer em casa, ia ter dinheiro para ir ver jogo. Não tinha, não tinha dinheiro pro arroz e pro feijão em casa Mas eu ia ver o jogo Porque eu sempre gostei de futebol Então eu, eu sempre tive esse respeito pelo torcedor E ver a galera Depois da final, dos gols Porra, sacanagem, foda E o Mundial, foda. qual que era o clima? Ah, perdemos, não, tô brincando Não, porque Assim, eu fico imaginando ainda jogar Mais cinco, seis meses Pensando que tipo, caralho Em dezembro eu vou pro Japão mano. Hum. Dá para concentrar? Dá, dá, dá sim. É porque são etapas né, diferentes. Mas você não fica com medo de, tipo, se eu me machucar? Eu cheguei, eu cheguei no, no Mundial e eu tinha uma lesão no colateral. É de um jogo bosta do brasileiro. Assim, não que o brasileiro seja um bo... <laughs> uma bosta, não é, pelo, pelo contrário. Mas um jogo que... Não ia fazer diferença. Eu dividi uma bola e meu joelho deu uma... Então fui com uma dorzinha, eu tratei, enfim, joguei os dois jogos. Mas não tava assim, 100%. 100%. É, não tava 100%. O lance da, da torcida do Corinthians no aeroporto, acompanhando, surfando em cima do busão, fez a diferença? Vocês conseguiam ver isso de, de dentro do ônibus? Cara, assim, eu tenho imagens até hoje que eu gravei de dentro do ônibus, assim. E o, o que o torcedor corintiano é, é capaz de fazer em, um, em momentos, em eventos como esse, que levam o clube a, ao ponto mais alto, é uma coisa impressionante. Você pega um jogo normal do Campeonato Brasileiro, olha o que eles fazem na arena, né? Você imagina, final de Libertadores e final de Mundial. Credo. Credo. <laughs> o aeroporto... É, eles fizeram dois andares arquibancada. Então, tinha o térreo, que era tipo uma geral zona. Aí tava todo mundo ali. Aí o primeiro andar e o segundo era, ó, anelzinho deles. Então, gente, bandeira dentro do aeroporto, na saída do CT, porra, não tinha como sair, era a galera em cima e teve um momento que a gente teve que descer pra... é nós, né? E porra do caralho. Aí a é. arrepia, vai na veia. Vai na Você vê, dá, né, mano? Verdade. Cada pessoa ali que tipo, mano, ama o bagulho, tá lá, tá tipo, mano, caralho, os caras tão dando a vida aqui, né, mano? Eu vi a declaração do Tite que ele fala assim: não sei se eu, se eu, eu não sabia se o Corinthians ia ser campeão, não ia, mas que a gente ia competir, a gente ia? É. Essa era, era, essa era a ideia, porque era o Chelsea, né? Pô, mas tá esquecendo do primeiro jogo, vamos? Tô. <laughs> Pô, é verdade, tô. Por quê? Porque pô, um sul-americano ir para o Mundial de Clubes, se ele perder é, o segundo jogo para europeu, cara, está tudo bem. Agora, o primeiro jogo, não. O primeiro jogo tem que ganhar. E nós pegamos uma pica, que foi o Ali. E achamos um gol. Dentro do campo, não sei se... Eles deram uma canseira e vocês O que parecem? deram canseira? A gente olhava um pro outro dentro do campo e falava, caralho, viado, que porra é essa? <laughs> caralho. Vai dar merda, vai dar merda. E daí, volta um pouquinho, volta um pouquinho, fica um pouquinho aqui, calma, segura. Por quê? A ideia é, entra, vai para cima, faz um par dois e... Administra. Administra. Hum, a gente não tava tocando na bola. Meu Deus, mano. Lembra? A gente não tocava na bola, então, opa... Reagrupa. né aqui. Lindos. Todo mundo aqui quietinho, aqui. Acho foi dia 12 do 12 de 2012. Esse dia. É. <risos> o, <risos> o cara lembra é. até do, da de, 16. do 12, veio a danada. Aí, né, o, aí, o Paulo faz o primeiro, né? Ele fez os dois, né? Do, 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 do primeiro e do era segundo muito jogo. bom, mano. Nossa senhora. É. Ele era foda. Assim, o melhor nome que eu joguei na vida. Você jura? O Paulo? É. O melhor nome que eu joguei na vida. Assim, ele e o Adriano mas assim são características é, características diferentes é, pra mim ele gente... era muito técnico mano ele é muito foda mano ele é um puta finalizador ele é um cara que na bola aérea ele é foda ele tem um dribla, poder, bem, dribla né? bem ele o que ele protege a bola é absurdo a bola a bola aérea ele consegue dominar a bola no peito e botar no chão o que muitos noves não tem vai dar casquinha sempre então assim o Paulo é diferenciado ele era um nove, é diferenciado. É verdade que o time do Chelsea olhava vocês de cima para baixo? Sim, O Chico falou isso, mano. Eu, eu, eu acompanhei um pedaço do Chicão, e só pegando um gancho ainda no que o Chicão falou, no túnel, tinha os brasileiros que era o Davi, o Oscar... Ramires. Ramires. Esses não. E de verdade não. Eles, eles respeitaram ali... Eles têm dimensão do que é o Corinthians. É, meu. eles respeitaram ali. E todos os outros... É, eles olhavam de verdade pra gente com ar de superioridade. Caralho. De verdade, Ju. Eu sempre fui o último da fila. O Alessandro, nosso capitão, o Ali, ele sempre foi um capitão polido. Ele era um cara capitão mesmo, sabe? É... Posturado. É, um cara polidão e tal, pá. Eu era o último da fila. E eu vi que o Derno falou isso. Eu saí do final da fila fui lá no Alessandro, o Alessandro pode confirmar isso, falei, Alê vai tomar no cu desses caras é, foi mal galera, vai Não, tomar vai no tomar cu no desses cu. caras, olha como eles estão olhando pra gente, tal, papapá, e comecei a botar uma pilha no Ale. o Alê eu saí, voltei pro meu lugar na fila e daqui a pouco veio o Ale atrás de mim, falando é, com cada um dos atletas ali, é, que estavam para entrar em campo, batendo no peito e eu nunca vi o Alessandro fazer isso de verdade. Que doido ano. O que, que ele falava? Vamos, porra! Não pode olhar pra gente assim. Vamos competir. E ainda ele ele, ele, ele polido, ainda, né? Se fosse eu, vai tomar no cu, filha da. Né? Filha desses é, caras é, arrombaram. Aí já descia a favela, né? Porra, e ele falava, e por isso ele era o nosso capitão, mas ele chamava, né, pro que tava acontecendo ali, mas polido, mais forte. Ele foi forte. E ali, irmão, a gente entrou com. Porra, nós entramos ali muito puto com ele já. Eu acho que foi um, um, um tiro no pé deles. Ah, no, prim na primeiro, no primeiro lance o Chico já dá um carrinho. Mas era isso, mas era o combinado. Era o combinado. Aonde for, atropela. Primeira joga fora. Pelo menos. Joga fora. Pra Você ver. dois pra ele. Pra ver, joga fora. E daí. Mas como assim? Tipo, eles não cumprimentavam vocês? Eles ficaram Você tipo, ah. sente quando a pessoa tá te olhando de cima pra baixo, né? É. Ó, eu vou, vou ser bem sincero, é com vocês eles olharam pra gente como se nós fôssemos uns bostas meu Deus, eu juro mano. por Deus, e não tô falando besteira, eu tô falando a verdade tirando os brasileiros que ó, cumprimentaram a gente falaram, brincaram eu acho que o Davi, o Davi jogou e o Oscar e o Ramires o Oscar é reserva, o Ramires jogou o Ramires jogou no, pelo entrou... menos o Ramires entra Entro. Pelo menos é, eu tava, eu no, tava no, no jogo, jogo. Então, assim, eles foram respeitosos. Já é. Eh, Ó, oh, vou falar os, um bagulho. Dos outros Se não. não tem o Davi Luiz na zaga. Ia mais. Eu, eu acho que o Corinthians acho. ia chegar muito é, mais. É. O Davi Luiz, ele era, mano, naquela, naquela época, um dos melhores tava do mundo. Voando, né, mano? Se não fosse o melhor. Se não for o melhor. Ah. Tipo assim, era ele em todas. Os outros caras, tudo cintura dura, tá ligado? É, uhum. Cortava caminho, chegava forte, bola aérea, bola, bola por baixo. Então, isso foi uma das coisas que mais motivaram vocês, esses, esses filha da puta ficarem assim com você? Assim, a camisa do Corinthians já porra, motiva pra caralho, né? Imagina também a mensagem final de um mundial. É, a mensagem da família no ônibus foi foda. É. É. Tem gente que não, não gosta. Né? Eu, eu, porra, eu chorei pra caralho, meus filhos, minha mãe. Falei, porra. Caralho, tá todo mundo olhando, né? Tá todo o mundo. mundo, o mundo. Você é. tinha noção de quanto corintiano tinha lá? Ué, o estádio todo. O estádio todo. O estádio. <laughs> o Corinthians é foda, né? Mas assim, tava o estádio todo, de verdade. Mano. Sim, sacanagem a parada. eu não imagino a torcida no barulho, Mano, no Japão. Eu, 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 eu morei no Japão seis anos, né? Caralho. É, eu morei no Japão seis anos. E aquele estádio ali da final, ah de jogar ali. É. E imaginei que tivesse, fosse, tá dividido, né? Até porque, pô, o Chelsea é um, é um clube que na, na Europa, na Ásia tem, também é respeitado, né, assim. Mas não tem uma história igual ao Corinthians? Não tem. E nenhuma torcida igual a do Corinthians? Não, a torcida ah, passa longe. Eu acho que a torcida mais filha da puta de todas é a do Corinthians. Filha da puta que eu falo no bom sentido, assim, sabe? É. Que é a mais chata, a mais fervorosa. É. é isso? Mais louca. Eles são foda, os caras são. O Alessandro, o Alessandro não, o Douglas falou que o que vocês beberam depois do time? Tá ah, tá maluco, mano. <laughs> Ele falou, mano. Você tá louco, mano. E, e Japão, né? Sabe o a ah, cerveja também. Aí vai <laughs> pro mistura tudo. Cigarro no corredor, se teve, se teve foda, que pagar né? o. O corredor inteiro, o carpete, não, que teve que coisa, pagar, não, que não, não ia nem. Não ninguém... disparava, não? Não, não. Vocês quebraram, não ah, E aqui, ó, Tuque. tá tu... bom demais. E o Léo? Qual o Léo? O Chupa Léo. Puta merda. <risos> Lembrou. <risos> Pô, é, enfim, coitado do Léo, né? É que assim, tem. tem mas assim, coitado. Não Coitado, mano. calma. Ele né? provocou. Então, faz parte. Só que tem que ouvir. É a mesma coisa aqui, ó. Se amanhã. <laughs> Não vai dar. Se sábado o Palmeiras for campeão, você tá na roça. É, mano, me zoar pra caralho. te zoar tá muito. Tá tudo certo. Mas só que eu tô. Mano, esquece. Tá confiante, Pô, tô Ô, coisa não, que não vai estar é, tá lá no meio das duas torcidas, hein, mano? O bagulho não, é, é brincadeira, ficar, fica tranquilo, né? o palmeirense, recebe <laughs> a gente com carinho. A gente tá só para cobrir o jogo, conversar. Mas assim, o palmeirense, assim, eles sempre me respeitaram. Cara. O pessoal vai no programa lá, enquanto na rua, esquece. Ninguém me trata com. Ninguém é agressivo comigo. Nunca tentaram nada, nada. Pelo contrário, pedem pra tirar foto. Pô, sou palmeirense, mas Mano, você zoa, você é maneiro mas isso. Mas se é legal. você parar pra pensar. O dia que o Palmeiras ganhar um mundial. Aí, ó, vem, que eu tô um... forte. <laughs> eu já ganhei Mano, o meu. Vem que eu tô forte. Vai ser uma doideira no futebol, vai ser uma zoeira, vai, vai ser uma parada legal Aí tem que véio. segurar os caras. Aí, irmão. Mano, eles vão ficar anos se enchendo o saco. Desliga o telefone. <laughs> Desliga o telefone, esquece a rede social que. Porque eles estão babando. Né? É, esse então. vai ser o momento deles, mano. Então, então. esse vai ser o momento deles. É igual deles, foi o nosso então. em 12, pô. É. Você então. é louco. Faz parte, né? É isso. É só isso. Ó, oh, agora eu posso. Eu vou falar. Não, ainda dele. não, calma aí. Que teve <laughs> em 2013, mano. <laughs> não, vai lá, vai lá, porque em é 2013, mano. Hoje o episódio é igual e ele, mano. É, mano, é sério. Eu preciso aqui, é um bagulho de ano já. De que preciso. Sabe? Eu sei, cara. Fica, fica à vontade. Pô, em 2013, mano, sério. Ninguém quis agredir o Amarilha... Mano, aquele lance da mão é com você. É, Nossa. É. E depois ele me dá o um amarelo. Por reclamação. É. é. É a parte triste do futebol. Mas no, no final do jogo, no Pacaembu, tem o, o túnel do, do visitante, o túnel do mandante e no meio o árbitro. Então a gente tentava pular ali. É, eu, tentei jogo p... é, eu tentei pular ali e teve mais um ou outro que tentou pular também. Só que do outro lado, mano, tinha Do é... um maluco fortão, sabe? Da polícia. <laughs> Pô, daí não deu. Mas assim, parada pra... Parada pra perder a linha, né? E, e perder a razão também, né? Assim... Não ia perder a razão, não, não, mano. Perder a razão, perder a razão. Ali... Não ia, não. Não, mano. Eu ia boa. te defender até o último segundo da minha é... vida. Assim... Foda. ali tinha que, assim sacanagem, né? E depois aí depois de, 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 né, de alguns anos foi comprovado foi, que foi, foi comprovado que foi, mas Armado. assim não precisava dos vídeos, dos áudios, na verdade para a gente ter certeza da sacanagem, né? E o Corinthians sim perdeu o Boca da até dó, né? De, da, a história que o clube tem não só no futebol argentino, mas principalmente na Libertadores e compactuar com aquilo, né, em, em, em aceitar aquilo, porque por mais que eles não soubessem, eles estavam vendo tamanha sacanagem, tamanha babadeira. Mas é sempre por boca também, por. É. E por futebol, como diz um amigo meu, seu Bora Milosevic, catastrófic. <risos> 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 catastrófico, horrível, horrível. O futebol é um, é, é, são coisas no futebol que não cabem. Você entendeu? crê que o Corinthians talvez ali chegaria ao B? B. A gente tava mais forte do que em 2012, pô. Não tinha como. Pô, Emerson, mas não tem como cravar. Obviamente que não tem como cravar. Não tem como cravar, mas eu vou te falar, mano. Ah, mano. O time era mais forte. Era mais. Bicampeão da Libertadores, esquece. Guerreiro já tava. Né? Pato? O Pato. Romarinho? Romarinho. Já titular. Já... Ah, esquece, esquece. Ali a gente ia chegar. Ali a gente ganharia. Assim. É ruim falar isso porque nós não vivemos isso. Eu acho que nós ganharíamos é, a Libertadores com mais facilidade do que foi é, o. De 12. É. E vou fazer um comentário em cima dessa facilidade só para fazer uma comparação. E não tem nada a ver com zoeira. Juro. Essa, Essa carinha aí, hein? Não, não é. É igual o Flamengo agora. Eu... O que é? Não, tô esperando. <laughs> O Flamengo foi campeão da Libertadores, né? 19. 19. Sim. E daí deu um vacilo, né? Ano passado, que não foi ano passado, tem 10 meses. Deu um vacilo. Mas o Flamengo vem pra uma disputa de Libertadores agora que vai ganhar muito mais fácil do Palmeiras. Do que ganhou. É sério, eu não tô rindo, cara. <laughs> não, não, é sério, eu acho que o Flamengo ganha. Isso pode envelhecer mal. Tipo assim, hoje é quarta-feira. Quinta-feira. Se... Mano, é três dias, mano. Tá me dando vontade de ver o Palmeiras ganhar pra eu rir de você. <risos> <risos> eu vou rever o corte, você. Galera, é... não, calma aí. Faz um corte, é. faz uma Vamos edição deles. Aqui. De todas ah. as vezes que ele zoou o Palmeiras, eu não... Palmeirense... eu não... deixa eu falar da puta. Desculpa. Palmeirenses, é... pegam todas as vezes que ele zoou vocês. Ah. Deixa, deixa guardado, deixa arquivado. Páginas do Palmeiras. Que se ganhar, que se ganhar... <laughs> mano, vai ser muito foda. Não, se ganhar, vai, vai tem uma... que ir lá no. Independente do resultado. Mas se ganhar, né, tinha que que lá na arena. Só fala assim: e aí, Hermos, o que aconteceu? Viu? É verdade, mano. Vou levar eu não quero ideia. que o Palmeiras ganhe, mas se vou ganhar vai ideia. ser melhor. Eu só não lá. sei se esse dia eu vou estar tá lá, tá? <laughs> Não vai, não. Mas assim, eu acho que o futebol é exatamente isso, cara. A diversão do, do, então, do, do, é isso, da né? galera, do jogador. Qual jogador hoje em dia? Qual jogador hoje em dia que chama um outro? Do, do, do time ali do, do rival, para fazer uma aposta. Olha só que coisa bacana. Olha você como... apostava? Cara, eu apostava, cara. Só que tinha muitas coisas que já não podia na minha época. Tu imagina assim você jogando no. Não. Não, né? Não. <laughs> que eu ia falar eu no Corinthians. Mas assim, você imagina você num Vasco. Você tem cara, cara é de rival, Vasco, hein? É, você no Vasco e, sei lá, eu no Botafogo. Né? E daí a gente faz uma aposta ali de quem ganha, quem perde, não, não você perdeu, você paga, sei lá, 200 cestas básicas ali, cestas básicas para uma família, botafoguense. Um grupo, pro, é, pega ali um grupo de botafoguense que que vem passando dificuldade, enfim. Que Ou forma. então encontra uma ONG, uma associação, um instituto, uma fundação, qualquer coisa, fazer o bem, propagar o bem. Sim. Olha que coisa bacana, mas não, não pode. Porque o torcedor vai falar: "Tomar no cu, por que que tu apostou? Tinha que jogar bola." Só que não tem nada a ver com a bola. É antes, mano. Pô, mas isso é gostoso de fazer. Pois é, mas não pode? Eu, eu acho que uma aposta, uma aposta, eu acho que incentiva mais ainda. Te dá mais gana de querer ganhar. E assim, é, o evento, você promove mais o evento. Uma coisa seria uma aposta um dar dinheiro pro outro ah. Agora você fazer uma caridade Legal pra caramba Teve que um lance, ainda foi contra o Corinthians Não sei se foi ano passado, não lembro Mas o Gabigol fez um gol no Corinthians Pelo Flamengo E aí ele foi e comemorou, do jeito dele, sempre E aí a galera Por que você comemorou na frente da torcida do Corinthians? Aí ele falou, mano vocês prestaram atenção que só tem torcedor do Corinthians? Vocês querem que eu faça o quê, mano? comemora baixa a cabeça. Caralho, mano, o cara não. Tipo assim, e olha que eu tô falando do, do cara que meteu o gol no meu time, mano. Mano, hoje em dia você comemora um gol, você, você é punido. Uhum. Se você dá um drible olha você tá loucura, provocando. Mano, cara, você falou uma parada que até. Eu não pesquisei pra ver, mas que o Neymar. que que foi o isso? O Neymar tinha tomado um amarelo. E o cara tava batendo muito nele, campeonato francês, batendo, pegando todas, todas, todas. O Neymar falou: "Não, beleza, não sei o que o Neymar pega a bola, para o cara vem e dá uma carretilha". O juiz achou que ele tava provocando, deu o segundo amarelo e expulsou, mano. Mano, olha isso, <laughs> mano. Como e assim? E outra coisa, caralho? se eu, se eu tô jogando contra você e eu fiz um gol e comemorei, eu não desrespeitei. Comemorei em frente à sua torcida? Pô, mano. Vai lá e faz um gol e comemora em frente à minha. É isso, dá resposta, né? Ah, tu, tu quer brigar comigo? Ei, vamos para mão. Não faz nenhum sentido. Pô, Eu tive capacidade de fazer um gol e comemorar. Eu não, eu não apontei dedo, eu não fiz nenhum gesto feio. Eu fui ali no caso do, do, do Gabriel, ele, ele faz assim, né? Uhum. É. Faz um muque. É. Lá na Vaz, lá, como é que você comemora? Ah, lá é complicado demorar é. um pouco, hein? É. É. <laughs> ah? Não, né? Ah, no Navarro você faz assim, ó. Se for eu... fora de casa, <laughs> faz só assim, ó. Desculpa, rapaziada. Perdão. Se eu errado. Eu tinha que fazer, <laughs> gente. É. Me entende. Mas assim, entendeu? Vai lá e faz igual, pô. Você recebeu. Muito dinheiro por. Porque você jogou no na... Emirados Árabes. Não, porque. Não, é porque, tem um lance, você muito porque tem um lance. Porque tem um lance de, tipo assim, o, os caras lá, mano, o shake lá é tipo assim. É, meu querido. Ganha o campeonato que eu te dou uma casa, sei é. lá, mano. Como é que é lá? Eu fiquei seis anos, eu sou naturalizado árabe, né? Catari. Você é catari? É, eu sou naturalizado, pô. Uh. Não é Bruno Henrique, não, mas é outro patamar. <laughs> pô, esquece. Vai pra Copa, então. Ah, provavelmente eu vou estar lá trabalhando, no né? No seu país, né? No cara? meu país. Assim, eu... <laughs> no meu país. assim eu, eu, eu fiquei seis no Japão, seis no mundo árabe. É... Aí... Pegando um pouquinho de papel. É, assim, eu. eu... E assim, eu, eu sempre fui um cara que eu. Embora eu fazia as minhas festas, eu nunca fui um cara de balada. Eu não gostava de ir até a balada. Juro por Deus, você é, fazia eu a sua balada. Eu fazia da ah. minha casa. <laughs> Parecia que ele ia vir com um discurso não, mal, diferente. Não, não Só que assim, eu... eu fazia. Pô, mas eu, enquanto jogador de futebol, relacionamento, sempre tem pô, uma galera que fortalece ali, né? Então eu tinha um cara que era o dono da, da, da bebida lá, que mandava tudo para minha casa. Eu tinha um maluco que ia, que ia lá fazer um, um ao vivo que era de graça também. Eu nunca gastei dinheiro com, com festas. Caralho, então... Era não a boa a festa? Cara. Irmão, eu nunca... Era. Era, irmão, era. Porra, Porra uma festa era, lá irmão. devia ser do cara. Era, era, puta que pariu. Era maneiro. Porra, era maneiro. Assim, né? Na época lá eu, eu vivi... O pessoalzinho tinha... é, normal, é... comidinha normal. A galera é meio ruim de grana. É, e assim, a frequência dentro da minha casa sempre foi uma frequência boa. Né? O jogador de futebol... É... E não tô generalizando e não tô falando que tá errado, tá? Que fique bem bem claro isso. Mas assim, eu vou a Nova Iguaçu, visito os meus amigos, eu amo Nova Iguaçu e tenho um carinho imenso pelos meus amigos que ficaram. Só que o futebol, ele me proporcionou coisas incríveis. Conhecer lugares, pessoas, é, ser uma pessoa melhor, me reeducar. Imagina, eu saí lá de Nova Iguaçu e, mano. Não tinha uma educação adequada, né? Eu fico imaginando então, que no Qatar os caras devem jogar dinheiro pro um é. alto. Mano. E daí eu, pô, lá, né, irmão? Lá eu... Lá você eu... tava no Japão antes, depois você foi pro lá? Depois eu lá. Então tudo isso eu fiz a minha vida financeira, eu fiz a minha vida financeira. Assim. Mas lá tem o um lance de premiação? Tem. Eu, ó, eu, cheguei, eu saí daqui pro, pro mundo árabe, em 2009, final, Flamengo, cheguei lá, tinha uma final. Caralho. E daí o Sheik chegou para mim e falou, ó, é uma final importante. Cada gol que você fizer, eu vou te dar um carro. <laughs> Falou para assim mim. Logo, papo reto. É. Só que, pô, eu saí do Brasil voando. Brasileirão aqui pegando fogo e lá eles voltando de uma temporada. Ou seja, eu tava fisicamente aqui. Melhor que eles. Ah, já, já, se fosse tudo igual, eu já ia chegar melhor. Né, gente? <laughs> então, eu cheguei voando e eles estavam engateando. Bom, fiz três. O jogo terminou 3 a 3 e nós ganhamos no pênalti, nos pênaltis, e eu fiz mais um. Foi o quinto gol. Pô, culpa lua, irmão. Deu tudo certo. Você ganhou três carros. Eu ganhei três carros. Eu cobrei quatro, porque eu fiz quatro gols. Teve um GPN. <laughs> pelo amor de Deus. Eu sou shake, mas aí tu me quebra. Me ajuda. <laughs> me ajuda. Então eu ganhei três carros só nesse jogo. Que carro? Eu ganhei duas Q7. Só? E um R8. Nossa! assim ah, assim ah, eu fui com um amigo buscar o carro né porque eu Nossa. pensei assim pô vai me dar um carro é? quando eu cheguei na agência é, tava os três carros eu saí um no R8 lógico né? o meu amigo saiu no outro ainda ficou um carro na agência para buscar depois caralho Mas os mano. caras lá os caras lá tem né e, e tipo assim como foi a sua como é que fala a sua adaptação Lá. Ah, foi maneiro. É porque eu já vinha de, de outro país, vivendo fora. E e bem tal. Diferente, bem diferente também. Né? Assim, eu tinha dificuldade com o idioma. Porque quando eu morei no Japão, eu precisava me comunicar com os meninos. E vi uma puta oportunidade ali da minha vida financeira mudar. Né? Porque eu ganhava aqui no Brasil a nossa moeda completamente diferente da moeda lá de fora. Né? Então lá era em dólar ou euro os contratos. E aqui era real. Então já existe uma diferença absurda. E eu precisava me comunicar com os caras. Então eu aprendi o japonês. Fui falar um, o japonês. Então quando eu cheguei no mundo árabe, eu não sabia o inglês. Então eu tive que voltar a estudar e voltar a falar um pouquinho do inglês para poder me, me comunicar. Quando eu fui para o Japão e comecei a falar o japonês, o pouquinho de inglês que eu tinha, esquece. Esquece. Acabou. Mas você sabe falar muito japonês? Pô, mano, eu me viro bem. Eu Caralho, me viro bem. É um, que eu acho eu me viro bem a língua deles. Cara, como... eu me viro bem. No Mundial, por exemplo, eu fui intérprete dos caras. Caralho, que foda. É, no aeroporto, precisava traduzir alguma coisa do Japas, era eu que traduzia. E como que foi. Qual era o time lá no Zarábia? Na, nas nas assim? Era o All Saad O Romário tinha jogado nesse time antes. Eu tava com muito medo de ir quando eu recebi a proposta. Por quê? Bomba. Porra, bomba, tiro, sei lá. Mas era uma Atentado, zona de risco, Não, né? não era. Aí depois eu fui conhecer o país. Aí conheci, e vi que não era nada disso. Aí fui morar num campalde, que é um condomínio, né? Eles falam campalde lá. Aí fui morar num condomínio muito seguro. E tinha tudo. E a temperatura lá ajuda, né? Porque é muito quente. E treina só uma vez por dia. À noite, oito da noite, enfim. Eu ficava o dia inteiro fazendo churrasco. <laughs> É churrasco, né, irmão? O dia inteiro. Então lá você viveu. Lá, cê... lá, lá foi o lugar é. que você mais viveu? Lá é um jogo por semana. Nossa. Lá eu ganhava mais, treinava menos, jogava menos e me, de... me divertia muito mais. <laughs> churrasco todo dia. Todo dia? Todo dia. Só que lá tem um problema: que é, é bebida, assim, né? Bebida é o seguinte, tem um lugar lá que você tem que comprar, você tem que pegar uma autorização da empresa e tal. Bebida você não vai ali, né, é na não, esquina. É, não tem. Ah, é? Mas a minha, a minha casa era quase um depósito. Tinha, tinha, <laughs> tinha. tinha. Uma, quase uma Mas lá tinha, tinha brasileiros. Eu, na minha época tinha bastante, tinha bastante brasileiro. É que o brasileiro foi para lá e deu umas quebradas, né? Daí o árabe, o árabe trocou. Né, o, o árabe pegou e, e começou a levar os espanhóis o brasileiro foi para lá e tentou é essa esperto e tá e, e tipo assim uma curiosidade mesmo minha pessoal as mulheres a vida como que era ou, ou, ou ia tipo outro, outras mulheres lá ou as mulheres de lá mesmo como que era esse relacionamento as minas era é igual aqui no Brasil. Tá safadinha. <laughs> é, pra tá pra frente. Safadinho. Não, tipo, você falar que você fazia resenha na sua casa, era, era o pessoal de lá ou era só os brasileiros? Não, então, nessa época que eu tava lá, eu era casado. Ah. Mas mesmo assim te respondendo assim essa pergunta, nessa época não tinha como. Hoje o país tá mais aberto. Inclusive a Copa do Mundo agora do próximo ano vai ser uma Copa do Mundo diferente do que todo mundo tá achando. Eu tive lá agora, né? Foi pro Catagora mês meio... uh, passado. E assim, absurdo a maneira que o país abriu ah, um pouco da sua cultura para receber a galera de fora. Tá, um, tá próximo de Dubai. Caramba, e por ser em dezembro, eu acho que vai ser muito diferente Nossa, vai também. Ser muito louco vai, isso, vai ser Vai ser legal pra Porque caramba. O, eu acho que o por ser em dezembro, eu acho que a galera vai estar tá em mais alto nível. Porque Alcoólico? A temporada... Alcoólico? Também. É. <laughs> não, mas eu acho que quando normalmente a Copa é no meio do ano, é no final da temporada dos europeus, não é? Sim, calendário diferente. Então... Por ser em dezembro, eu acho que eles vão estar tá mais engrenados. Vão ter seis meses ali de. É. Já tão... Pra nós aqui é pior, pro Sul-Americano. Sim. Porque o calendário aqui é janeiro-dezembro. Lá é dezembro-junho, é isso? É, né? É, tanto tá aqui é sempre a temporada é, é 2021-2022. Né? É, é, é. É então assim. eles vão pegar. Vão pegar o filezinho montar tá bem. Você falou que é o Ou tá se fudendo. Ah. Não, porque só convoca quem joga na, na Europa praticamente. É. é Vamos para é. lá. mano. O que? Eu já falei com o Victor, mano. Eu combinei, e se você quiser, você tá no bonde. Que eu vou comprar minha passagem e os meus ingressos. Eu vou a Copa, não importa o que aconteça dezembrão. E de lá eu vou emendar o ano novo no Japão. Puta que pariu, que time perfeito. Mano. V Oxi, te leva, sou seu pai, vamos? Então vambora. Quem não <laughs> quer dar um rolê desse, caralho? É igual ah, criança, né? Me leva, maneiras, mano. Maneiras. me leva, por favor. Porque Tô. lá já tá mais pertinho do IP. Vai Japão. pra Tóquio, pra Tóquio. Eu quero coisa. Nossa, quero estar, no estágio, quero ir em tudo, mano. Tóquio é maneiro. Você morou onde, né? Caraca, Japão? tu é japonês? Não, sou, <laughs> sou índio. Índio? É uhum. de Belém. Sou de Belém do Pará. Não é okay, que o Belém de Pará, mas eu tenho. Vocês têm uns traços assim, é, não é? Né? É Índia. É? Uhum. Que da hora, mano. Mas onde você morou no Japão? Eu morei no Japão em Sapporo, que é uma ilha dentro da ilha que é o Japão. é o Japão. Muito conhece, é óbvio. <laughs> não conheço. Não conhece, né? E depois eu morei em Tóquio. Mano. Tóquio deve Puta, ser. Tem é. uma cidade ali, um bairro em Tóquio. Depois vocês pesquisam. Não vai dar para falar aqui. Se chama Aropong. é legal. É um ambiente de familiaridade. É. Uhum, imagina. É, um é legal lá. E cara. É legal, é legal. Você tava, tava em que time quando você foi pra É tipo lá? a Rua Augusta? É. Melhor. Rua é uma, é, é. Augusta uma, não é tudo Tu pensa isso. numa Rua Augusta assim com romenas e romenos também, né? É. Russas. Russas. É. Entendi. É. Inglesas. Tá. Americanas. <laughs> Bom demais. É. Ô, mano. Aí, não. Nossa, eu preciso é, muito. Tá num churrasco com esse cara. Mano. Não, legal. <laughs> legal. Frente das câmeras tem que se comportar muito, viado. Tem, né? Tem que cuidar o que fala. Eu falei é. do lance do Márcio e você falou assim: não, é que é a Emerson, é outra história. E aí a gente vai chegar onde o Mitchell queria faz tempo. Mano, <laughs> <Vale. risos> que era o seu começo. Do porquê tudo isso aí. De um outro nome. Explico. De uma outra idade. É aquela, aí, é aquela resenha que tava tendo aí fora, né? Vai fazer as perguntas foda também, sei assim. Então, na verdade, assim, é, não é tão sério. Já foi muito sério, mas hoje eu consigo. Já, de, terminou, é, já acabou. Assim, seguinte. Quando eu era moleque, veio um, um, uma pessoa que queria ajudar. Como acontece com muitos meninos para jogar futebol. E na época eu tinha 16 anos de idade e me destacava no bairro. E ele queria que eu viesse para o São Paulo, que eu comecei a minha carreira toda no São Paulo. Inclusive eu tenho uma gratidão absurda é, pelo São Paulo, que toda a minha base eu, eu fiz no São Paulo. E fui muito bem tratado e recebido. Só que ele adulterou o meu nome e mudou o meu nome e a minha, a minha idade. De, 14, de 16 para 14 anos... E o meu nome, que sempre foi Márcio Passos de Albuquerque, que é meu nome hoje, ele botou Márcio Emerson Passos. Ou seja, ele colocou o Emerson e tirou o Albuquerque, que era do meu pai. Então ficou Márcio Emerson Passos. E aí eu fui para São Paulo, com nome e, e idade é, trocada. Né? Só que quando eu cheguei no São Paulo, meu primeiro mês... Eu fiz um teste com 444 crianças, ah, tá eu fui pô, o único mano. que passei de verdade. Eu fui aprovado, fui fazer o. E fiquei pouco tempo na categoria que era da época, que era dente de leite, alguma coisa assim. E já pulei para infantil. Ou seja, é... na verdade, não precisava fazer nada disso, porque dois meses de São Paulo eu já fui para categoria que era a minha idade real. Mas eu acho que Só se a não... galera fala assim, pô. Ele tem 16, falar ah, não, tá velho, tá velho. Não traz, depende. Eu acho que sim, é, Ainda mais naquela é, época. É, depende. Naquela época era muito assim: ah, pequeno, ah, é fraco, ah, é, é. muito velho. É. Era assim, tipo, é. não, não, não se dava oportunidade. É. Olhava, é. não, franzino. Deixa falar. E hoje <laughs> mudou tudo, né? Porque o perfil de atletas muda assim absurdamente, né? Você pega, por exemplo, o, o Michael do... do Flamengo, Michael é. Né, franzino, pequenininho. A bola. Você pega um Adriano. Credo. Né? Precisa mesa. Mas enfim, daí eu fiquei no São Paulo, fiz toda a minha base no São Paulo nessas condições. E isso, obviamente, que incomodava muito, né? Até porque não era uma verdade, não era o meu nome. Mas daí aprendi a conviver com isso. Pô, no começo deve ser meio estranho, é. né? As é! Você nome... é. já tinha 16 anos, tipo... Oi, eu! <laughs> Eu sou o Emerson Aí depois começaram a me chamar Carioca Aí ficou melhor né? Me apelidaram de Carioca Acho que é porque eu não, não respondi o Emerson <laughs> Aí me chamaram de Carioca Deu ruim quando, quando descobriram? Deu, deu ruim eu tava, eu tava no mundo árabe E na verdade assim, eu, eu, quem, quem descobriu foi um Um empresário que eu tinha na época E ele começou a me chantagear me pedir dinheiro. Merda? É, ele começou a me pedir dinheiro para eu não, para ele não contar. Então eu fui filho da puta. Filha Foi da muito filho da puta, puta como... mano. Mas, e é uma história que todo mundo sabe também. E daí ele começou, eu só não, né? Porque, enfim, passado. Fala Mas é ele, aí, mano. é um filho da puta. <risos> <risos> e daí ele começou a me chantagear, me chantagear e eu desde o início eu disse não, não vou dar, não vou dar, não vou dar. E conheci o meu empresário que é até hoje que é o Reinaldo Pita e o Reinaldo me orientou a fazer é, as coisas da maneira que deveria deveriam ser feitas desde o início, né? Olha, assume, assume acabou. tudo, retifica tudo e, e pô, nessa época eu já tinha, né? Já tinha meus imóveis, já tinha meus bens, as minhas coisas, então foi foi osso. Mas assim, o mais importante é que não porque poderia acontecer alguma coisa com seus imóveis? Não, não poderia, mas assim, é, imagina escrituras contas Nossa, de banco... Teve ah, tudo, que, no nome de tudo no nome de Emerson... Teve que mudar tudo para nome, o nome de Márcio... Né? Então teve um, um processo aí... É longo e, e chatinho... Mas também teve uma galera boa me ajudando... Advogados... Mas assim... Não vale a pena... Não vale a pena... No meu caso eu falo que não vale a pena... Por quê? Porque assim que eu cheguei... Dois meses depois eu já fui para a categoria que... Que era a minha idade real... Mas então, eu bato na tecla de que eu acho que você nada. talvez não, não, não teria a oportunidade... Mim, não mudou nada... Eu também, na verdade, assim, quando você fala de oportunidade, é que você não consegue nem ir fazer o teste. É isso, você nem é poder. Você não marca o teste. Você não marca o teste. Não, esse moleque é velho. Não mar... não tem e o São base. Paulo, e assim, existia assim uma desconfiança também de São Paulo, né? Pô, ele tá atropelando os moleques de 14 anos, né? Até porque tinha dois anos de diferença, né? Então. Mas você era mais forte, tipo. Eu sempre fui visualmente. mais. Visualmente. Não, eu acho que não mas eu tinha mais força né não era forte mas eu tinha mais força tinha malícia eu tinha também. mais potência era mais malicioso então teve um jogo por exemplo do Dente de Leite um infantil não lembro eu fiz sete gols mano caralho você brincava é, então assim sabe aí subiram de categoria não teu lugar é aqui então assim foi muito rápido e então não precisava naquela época se eu falo, ó, eu não tenho essa idade eu tenho dois anos é, a menos Uhum. quer dizer no casa mais né mas o, o documento tem dois anos a menos eu não tenho eu acho que o, o, o acho né que o próprio São Paulo ia retificar tudo e eu seguiria no clube mas quando você era moleque você jogava para caralho você já se eu tinha na sua cabeça falou mano você jogador fui ser jogador para comer é? é tipo você viu a, essa oportunidade falou mano vou ganhar dinheiro por conta do lugar que eu morava Surgiu a oportunidade de ir para o São Paulo. Comecei a pesquisar São Paulo. São Paulo, São Paulo. E pô, absurdo! Refeitório grande pra caramba. Os moleque comendo de tudo, bom e do melhor. Caralho, era São esse o pensamento? A meu, minha resenha. Quando eu fui para o futebol, era para comer. Aí, quando eu cheguei esses dois meses, as pessoas começaram a me tratar diferente, como eu nunca tinha sido tratado na vida. Entendeu? Me trataram assim como uma joia. Aí eu comecei a pensar no futebol. Isso aqui vai dar bom, isso vai dar dinheiro. Né? E eu acho que dá pra ser. Aí comecei ali, ó, sem, sem muitas expectativas. Meu negócio era ir pro refeitório, mano. Carai Cama que boa para dormir, porque né, o São Paulo tem uma estrutura bacana. Na época, na época o, a base ficava debaixo das arquibancadas do Morumbi. Mas, assim, era uma instalação muito boa. Para mim, era hotel 20 estrelas. Um, hum. Dormia no chão, né? No rio. e Enfim, era maravilhoso estar lá. Mas, assim, de fato, era realmente muito bom mesmo. Então, eu estava ali por isso. Aí, depois, as coisas foram acontecendo. Pô, caralho, isso aqui pode dar bom. Aí, começaram a me dar... É... Na época, 500 reais por mês. Então, assim, o dinheiro da compra da minha casa, a gente já tinha todo o dinheiro da compra. Vou sair daqui para onde? Esquece, é que eu vou ficar. Fora. E daí, o lance também de falar a verdade, né? Eu era muito criança... É, não tinha muita força para para falar né é, é diferente né um cara uma criança que sai da periferia imagina eu nunca tinha ido... pô nunca não conhecia o centro do Rio de Janeiro direito eu estava em São Paulo nossa totalmente diferente pô, então era bem pacato mas graças a Deus assim anos depois foi foi tudo é, esclarecido descoberto hoje eu falo com muita tranquilidade na época que eu, que eu usava o nome e a idade, é, me incomodava, eu ficava com vergonha. Mas assim, é, passou. E obviamente que eu não, não aconselho ninguém e peço aos pais sempre que posso para tomar cuidado com as pessoas que se aproximam, né? Porque vende vem de coisas que por vezes não, não hum. é legal. E, mas você ficou no São Paulo e de lá, você, como que foi para você ir para o Japão? Você... Lembra do Sanderoche? Descobriram o gato do Sandro Hiroshi. Mano, nossa, quanto tempo que eu não escutava ah, o nome desse cara, é, me mas deu uma lembrança. Lembro. Tem coisas mano. que eu lembro. Eu lembro eu lembro. Hiroshi, eu, lembro, eu lembro. eu lembro, eu lembro. Eu lembro, eu lembro, eu lembro, eu lembro, lembro. Então, o Sandro veio, se não estou enganado, do Rio Branco. É? É, né? Rio Branco. E. E foi uma puta contratação. E, porra, a gente ficava meio boladinho, né? Porque porra, o Sandro era meio moleque também. A gente queria. Tava com esperança ali de chegar no, no profissional, então a gente... Boah, tinha que chamar gente, pra, enfim. Só que eu já tava no profissional também. E daí descobriram o gato do Sandro. Com isso, eu acho que ficaram com medo de descobrirem o meu também. O São Paulo não sabia, porém desconfiava. Uhum. Né? Porque as minhas informações eram erradas e a pessoa que fez a minha documentação, a minha documentação era toda certinha. As informações dela que eram erradas. Eram erradas. Aí o São Paulo foi e me negociou com o Japão. Hum. Então eu fiz quatro, sei lá, cinco jogos no profissional. Olha o São Paulo vaza. Vai dar merda. <laughs> aí eu fui pro Japão, aí eu fiquei seis anos no Japão. Então é, eu, eu acho que não tive uma vida longa no São Paulo. É, foi por conta dessa situação do Sandro que. E não foi, não respingou só em mim. Teve outros atletas que também tiveram que sair porque. Era duvidoso ali a, a idade. <laughs> Caralho, então era meio que, entre aspas, comum, né? Isso rolar da idade. Ah, antigamente, gato, a, né? é, antigamente acontecia com o nome mais O do frequência. Carlos Alberto, que jogou no Corinthians. Ele, ele teve também uma parada gato, dessa. Gato. Né? Eu vou começar a ler o superchat aqui Eu também. aí, tipo. meu amigo. São mensagens das pessoas que mandaram pra você, seus fãs. O Ivan Romário falou aqui, ó. Shake, você tem vontade de virar técnico do Corinthians? Manda um beijo pra minha mãe, Dona Dirce. Dona <laughs> Dirce, ó. Mega beijo a senhora, viu? Tudo de bom. Ó, eu acho que não, técnico não, porque eu não tenho muita paciência com um jogador. Eu não tenho paciência com jogador ruim, eu não fui craque, mas eu não, não teria paciência com jogador ruim. Assim, ruim não, eu não teria paciência com jogador com falta de inteligência, de não entender um comando, de não entender uma um pedido. Eu acho que a maior dificuldade que um treinador tem hoje é essa, falar uma coisa pro atleta e o atleta não assimilar. Não. Então você vai focar mais nesse seu lado comunicador. Talvez um apresentador, já já. Está como é que tá essa, esse lance seu da transição de para TV, comunicar e tal. Então, eu tô eu, eu eu comecei assim, fui por um convite querido assim do Benja. E a, a, a proposta do programa é uma proposta que eu gosto. Mano, é muito engraçado. É, mano. é pro povo, irmão. Não é, é, é pra galera. É você eu se É pra sim, galera, eu não é. Então é pra galera. Então assim, é uma proposta que eu gosto, divertida, sempre tem entretenimento, sempre tem uma coisa diferente. Não sei, tá tá caminhando. Eu... Chamaram para renovar agora. Então, então tá dando é, certo. Carai. Eu, eu gosto renovar. das suas perguntas, principalmente naquele momento lá da é da bomba, né? É. é, é pare... na parede. Isso, é só, é só as perguntas, é. É sempre Você Aí, não, não é... tem dó, não? Não. É, não? Não. não, que não. se foda, mano. É. <laughs> Foi porque quis, é. né? <laughs> foi porque aqui então é isso o Cavi aqui, Shake você acha que o Palmeiras pode surpreender e ser campeão da Libertadores ou não vão ter chance então é um é um é uma final de um jogo só e obviamente que tudo pode acontecer tirando toda a zoação, toda a sacanagem né mas pode acontecer sim é difícil mas pode acontecer do Palmeiras ganhar do Flamengo e ser campeão sim da, da Libertadores Palmeirenses, já falei a dica pra vocês. Mas, gente, assim... Três pontinhos, aí continua, né? Eu, eu acho difícil. <risos> <risos> o isso falou aqui, ó. Shake, qual o jogador mais foda que você já jogou contra? Com e contra. Com e contra. Mais pô, mais foda, assim, que eu joguei... Tem, tem muitos. Agora, contra, tem um cara que ele não é um cara, assim, muito popular. Mas é um zagueiro, assim, que... Porra, que é chato pra caramba, muito chato. E é o, é o Castan, assim, eu não joguei contra, né? É porque eu não tive nenhum zagueiro, assim, teve, teve o Rodrigo que jogou no Baixar. mas assim, o Castan, eu não joguei contra, só nos treinos, e eu vou levar isso em consideração. Era insuportável? Ele era, o Castan marcava muito forte, o Castan, ele exigia de nós, atacantes, estar é, tá sempre em alto nível, e isso era muito bom pros atacantes, então, porra, o Castan. Que naquele momento lá, naquela, naquela época de Corinthians, ele, ele foi foda sendo um companheiro, mas jogando contra nos treinos, ele era fudido. Meu. Caralho, Vou mudar a pergunta caralho. dele. Qual foi o jogador que você mais se entendeu em campo, então? Hum, foi, tipo, foi só o melhor seu dupla. Seu parceiro. Meu parceiro? É. Porra, eu tinha uma afinidade foda com o Fábio Santos. Fábio Santos, inclusive, tá rico porque eu deixei ele rico. <laughs> senão ia estar tá morto. No <laughs> <em> real. real. <laughs> Não, sério. O Fábio Santos, você está morto. Ia ter um que é muito resenha, Não ia ter um real. Não ia ter um real. Lateral, mais ou menos, inclusive. Fábio, muito mais ou menos. Mas deixei o Fábio, o Fábio Rico. Deixa né? Forte. Não, o Fábio é fudido, mas eu ali do lado esquerdo ali com o Fábio foi foda, meu. Porque a gente, nós conseguimos fazer uma duplinha ali pelo lado esquerdo do Corinthians que realmente a gente. Os adversários iam jogar contra o Corinthians e falavam: ó, oh, porra, o lado esquerdo dos caras é fudido. Eu jurei que aquele coro de 2015 na né? Libertadores ia longe. É, que, que ruim aquilo, né? Puta, era um time, era muito bom, é. mano. Meu é. Deus do céu. Enfim, né? O Rod falou aqui, ó. Qual a maior torcida? Corinthians ou Flamengo? É uma pergunta difícil, Rod. Assim, é uma pergunta difícil, né? Assim dizem, dizem os números, né? E eu não posso te dizer se isso é verdade ou não, que é a torcida do Flamengo. Mas as duas são duas torcidas incríveis, as duas maiores do, do Brasil e que tem todo o meu respeito, até porque eu joguei no Flamengo e no Corinthians. Fiquei em cima Moretoma. do muro, né? Fiquei Em cima do muro, mas também para não Mas dá para entender, vai. Dá para entender, não. né? Não, não dá para. Vou te liberar dessa. É. Tá bom. Ajuda eu um posso homem. até voltar atrás, mas será? Eu sempre fico em cima do muro quando me perguntam isso. É? Sabe por quê? Vou explicar. Posso explicar, Rafa? Não, tá. rápido pode explicar, tá. Assim, eu sou muito amado tanto pelo torcedor corintiano como pelo torcedor flamenguista e obviamente que a minha história no Corinthians é muito maior. Mas no Rio de Janeiro e em toda a parte do Brasil que eu tô, eu sou eu sou abordado por corintianos e flamenguistas. Cara, eu sou Sabe? Muito amado. Então, eu não quero deixar ninguém triste por conta de receber tanto amor dessa galera. É tá isso. O RH dos Cancelados falou que ó. Shake, acha que o Tite deveria estar na seleção ou o ciclo dele já deu? O que acha do trabalho? Manda um abraço aqui Caramba. pro Morro Agudo, Nova ah, aí, Você conhece muito bem. É, Morro Agudo é top, beijão. Tamo junto, Nova Iguaçu, galera toda assistindo. Então, é... Não tem nada a ver com relacionamento pessoal meu com o Tite, tá? E não Pô, tem você mesmo. Ele falou que queria ele como é, seu pai, cara. Mas assim, eu sei separar muito bem as coisas. E respondendo, Tite, sem sombra de dúvidas. E respondo com uma pergunta. Me aponta um treinador no futebol brasileiro hoje que possa substituir o Tite? É, a gente vai ficar meia hora quieto Então vamos pular essa parte do, do, do silêncio Não tem Assim, o Renato o Renato acabou de chegar no Flamengo Eu acho que o Renato talvez né, Poderia ser o próximo treinador do, da seleção brasileira Mas seria uma aposta também Mas seria uma aposta O Tite já vem desenvolvendo um trabalho é, há muito tempo Eu gostei muito da postura da seleção brasileira Contra a Argentina É uma seleção jovem, o Tite apostando E dando oportunidades para os jovens E uma seleção jogando com entrega se o Brasil vai ser campeão do mundo, cara, foda-se, isso não, não, não enche meus olhos. Tá bom, gostaria muito. Mas ver um time é, frouxo dentro de campo, isso me deixa puto. Irrita. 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 Isso seja é, clube ou seleção brasileira. Então eu vi uma seleção brasileira que tem a cara do Tite hoje com, com, ele dando oportunidade para os jovens e esses jovens entendendo a filo, filosofia dele. Porra, é, todo mundo marca, todo mundo defende, todo mundo ataca, todo mundo tenta o gol. E eu vi uma entrega nesse jogo contra a Argentina que, se levar isso para uma Copa do Mundo, eu acho que, mesmo o Brasil não ganhando, eu ficaria feliz de ver é, aqueles jogadores representando uma nação, uma nação essa que é a minha, da maneira que foi contra a Argentina. Então, isso me agrada muito, portanto, não tem nada no pessoal. O Tite, para mim, é o, é o homem, é o cara. Que tem que ficar à frente na seleção brasileira. Eu creio que depois dessa Copa, ele mesmo, se não, não acontecer o contrário, ele mesmo vai querer, tipo. Deu meu ciclo, vou respirar. É outra coisa. E volta pro Corinthians, pelo amor de Deus. Ah, é ah, outra coisa. <laughs> A galera não, não tá gostando muito do, do Silvinho, né? Silêncio. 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 É, é, então. Tô... Ele Tô... é doidinho, Tô... né? Sabe que o Tite. Sabe que o seu vinho tem muito do Tite? O jeito dele. É, a forma dele se expressar. Eu, eu também sou contra. Eu acho que ele. Sabe? Eu posso até queimar a língua, mas eu acho também que não. Mas ele tem muito do Tite. Isso me agrada, porque eu gosto do trabalho do Tite. Mas eu sou contra, tá? Eu acho que ele não conseguiu fazer o Corinthians. Mas você não acha jogar? que ele tinha que criar uma. Personalidade dele. Porque, a, pô, eu tô falando de fora, só como é. torcedor. Às vezes ele falando em, até mesmo em pre-eleições e depois do jogo. Bebê, né? Ué, ah, parece que ele tenta muito, tipo. Tá em Enfiar o estilo do Tite ali, tipo. Tenta. Entendeu? É. Ele poderia ter o próprio estilo dele, né? Eu acho até que tem, mas O, o que me irrita é que ele, ele esquiva demais. Por que você não fez isso? Ah não, ele fala de 10 outras coisas e não fala que o cara perguntou. Puta é uma maneira de. A gente tava falando até disso aí, de um. Enfim, de uma outra situação. Mas assim, ele. Eu acho que ele poderia fazer o time jogar mais. Eu acho que ele poderia ser muito mais audacioso. Ele poderia é... jogar o Corinthians um pouco mais. É... Ter mais coragem, né? Ter mais coragem, jogar um pouco no campo do adversário. Acho que ele se depende muito. Se a gente pegar o elenco, né, o time titular aí, pô, individualmente é um time que, porra, tem um peso. Dá para ele é, jogar de igual para igual com qualquer clube no cenário nacional, dá sim. Só que para isso exige treinamentos, os jogadores entenderem realmente o que ele está querendo, porque o que parece, né, e é um, é um reflexo. O jogo é um reflexo do treinamento. O que aconteceu no Maracanã e em muitos outros jogos, cara, é o que se treina. Desculpa, eu já fiz isso a minha vida inteira. É, você tem propriedade pra caralho é falar. seu se seu se treino sendo agressivo no jogo... É só tendência ser assim. Seu se treino me defendendo, eu vou me defendendo no jogo. Então é muito simples isso. É isso. Emerson, você curtiu, meu irmão? Tá maluco. Obrigado, viu? Tá maluco. Principalmente tá maluco, sobre a história irmão. da sogra. Caralho, que eu ri, mano. Ah. Tem uma peruca aí, tô brincando. <risos> <risos> tô de sacanagem, tô de sacanagem. Mano, eu preciso sacanagem. tirar ele daqui. Mais 10 minutos ele vai falar quem é. Meu Deus. <laughs> não. É <demais. risos> Meu irmão, do caralho ah, você tá maneiro. aqui hoje, de verdade. Obrigado, adorei. Quero que todo mundo que ainda não te segue no Instagram siga lá. Tá aí na descrição. Acompanha o Arena SBT. Obrigado. Estão deitando lá, estão arrebentando, de verdade. Quiser contar com nós lá qualquer dia, dá um Pô, salve. Vai ser um prazer. De verdade. Fácil. Ó, eu vou te falar que depois dessa fala vão, vão convidar. Aí. Sério? Eu, já, eu não, tá não maluco, tinha um convidado pô. já. Sim, mas aí ah. alguém ficou meio adoentado por lá, enfim, cancelou, Entendi. mas a gente vai voltar lá. Ah, é? Sim. E queria te agradecer aqui, ó, publicamente, ao vivo, por tudo que você fez. Obrigado. O ele, acho que ele. Tirou um peso das costas de todo o Coritiano. Obrigado, meu irmão, de verdade. Tá você é um ídolo pra gente, pra mim, principalmente, porque eu posso falar por mim. E aí, eu queria falar também de Netshoes, rapaziada. Se você usar o QR Code, tá na tela, ou o link tá na descrição. Usando o cupom Netshoes. De desconto, você vai ter 10% de descontos em todos os produtos adidas lá no site da Netshoes, certo? Ó, segue o arroba da Netshoes. Mais uma vez, muito obrigado, Emerson. Foi do caralho. Segue o Mítico, seguiu. Segue o Pode Par. Segue a gente. Tamo junto. E esse final de semana. Amanhã a gente estaremos viajando. Nós estaremos viajando para Montevidéu. Não, que é isso aí. Desculpa. Sabadão. <laughs> tem. Flamengo e Palmeiras. Quanto vai ser? 3x0 Flamengo. Tá, Caralho! É, vai ser um amasso. <laughs> é o homem que tá falando. É isso, rapaziada. Beijo pra geral. Espero que tenham gostado. Hoje não vai ter o Cagosp, viu? Ela não. não infelizmente não. Exatamente. Não veio. Tamo junto e tchau. Tchau.